Nós queremos agradecer a presença aqui do professor Fernando Rezende, que vem nos agraciar com uma palestra cujo tema é o impacto do orçamento nos municípios. É um tema transversal a todas as nossas atividades, pelo menos a nossa idealização em propor esse tema foi nesse sentido, de todas as questões de cunho cível da coletiva esbarram na questão do orçamento. Então, esse foi isso que nos motivou a trazer o tema para a nossa palestra, para essa tarde de hoje. Então, com o professor Fernando Rezende, economista, consultor, professor na Escola Brasileira de Administração Pública e de Empresas, EDAP, da Fundação Getúlio Vargas. Ex-presidente do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, IPEA, autor de vários livros, entre eles O Conosco do Tempo Perdido, É Preciso Buscar o Fio da Meada para Desembaraçar o Modelo Fiscal, A Política e a Economia da Despesa Pública, A Reforma Esquecida 2, O Federalismo Brasileiro em Seu Labirinto. Então, sem mais delongas, vou passar a palavra para o nosso professor. E esse aí é o retrato do nosso orçamento.
que o orçamento não desperta o maior interesse dos brasileiros? A não ser naquele tipo de função que a gente deixou. Desencontros. Os desencontros se caracterizam exatamente pelo desencontro entre onde está o dinheiro e onde está o problema. Não necessariamente o dinheiro está onde está o problema, e não necessariamente o dinheiro corresponde à quantidade do problema que precisa ser enfrentado em cada instituição, em cada local. Uma primeira foto é essa. Não é uma foto muito atualizada, mas o problema estrutural não mudou nada. Saiu o orçamento por habitante por faixa de população. População está no eixo horizontal e o orçamento per capita está no eixo vertical. Você vê claramente que há uma enorme disparidade entre quanto o orçamento por habitante tem em municípios pequenos, e isso cai vertiginosamente até uma faixa intermediária entre 80 mil habitantes e sobe um pouco da última faixa populacional acima de 150, 200 mil habitantes. Depois eu vou explicar isso, mas adianto alguma explicação, que isso tem muito a ver com os critérios adotados na repartição do rateio do Fundo de Participação dos Municípios e na participação dos municípios que pode conseguir essa estratégia. Essa é outra foto tirada de outro âmbito. Não sei se esse gráfico é familiar para vocês, mas a economia tem um gráfico que a gente chama de coeficiente de Gini, que é a desigualdade, a distribuição de renda da população. Eu inverti o gráfico. Então, o que esse gráfico mostra? E ali atrás, desculpe, ele está aqui cortando bem, mas o meu Deus do céu. Aí, você tem o quê? Você tem mais ou menos 30%. 30% da população em municípios com menos de 20 mil habitantes. Vivendo em municípios com orçamentos per capita maiores. E aqui você tem assim, 10% da população, 10% da população que vive nos municípios mais ricos, 10% dos municípios mais ricos, aqui a capacidade fiscal per capita dos municípios, vive apenas 2% da população brasileira. Não sei se está claro o gráfico para vocês. Está lá? Não. O orçamento do município não depende nem do tamanho da população, nem da natureza da sua economia, nem da renda.
serviços do interior, o que o município participa na arrecadação do ICMS estadual. E o município participa na repartição do FPM, que é a repartição constitucional, os critérios são absolutamente diferentes entre cada uma dessas principais fontes de serviço. O que acontece é que não há lógica na distribuição do orçamento municipal. As lógicas foram sendo destruídas à medida em que o modelo de federalismo fiscal, que foi concebido em 1963, foi destruído parcialmente em 1988 e de lá para cá foi totalmente destruído. Vou voltar a esse assunto aqui nesse momento, eu quero terminar de mostrar o seu caso. Também não foi esse aqui, fica para ficar à disposição de vocês. Aqui mostra exatamente quantas fontes de recursos compõem o orçamento municipal. E cada uma dessas fontes foram sendo criadas ao longo do tempo para atender a problemas pontuais de maneira improvisada, sem uma lógica que fechasse o critério de garantir que o tamanho do orçamento fosse, de certa maneira, relacionado ao orçamento de problemas. E ao perfil socioeconômico da população que vive na vida do município. Se você olhar esse outro gráfico, o que ele está mostrando? De novo, aqui são tecido de renda beneficiado per capita. Aqui embaixo, os municípios com a menor renda domiciliar per capita, se a gente quiser juntar essa linha depois, com a menor renda domiciliar per capita, e aqui em cima, os municípios com a maior renda domiciliar per capita. Veja aqui, o que predomina é que não há relação entre uma coisa e outra. Os municípios com maior renda domiciliar per capita têm um orçamento maior do que os municípios com menor renda domiciliar. E a explicação para isso está nas várias barras aqui, que são as fontes. A barra azul é a receita corrente per capita, o total da receita corrente per capita. Não sei se está para ler, está ali, está muito pequeno para vocês, mas a barra está para ler. A barra vermelha é a receita tributária própria do município. Veja que naquele município ela quase não existe. Nesse aqui ela já é um nível mais específico. A barra cinza é a cota-parte do município do imposto estadual. E a barra amarela é a cota-parte. Desculpa, a barra cinza é a cota-parte do FPM. E a barra amarela é a cota-parte do ICMS. Veja que a cota-parte do ICMS é maior do que o FPM, os municípios com renda per capita maior. Claro que você tem uma cota per capita do ICMS maior e é muito baixo lá atrás. O que isso está mostrando? Mostrando que a composição das principais fontes de receita é que explica o tamanho do orçamento per capita do município. Não é nenhuma das coisas que são racionalmente recomendadas para isso. E até o mesmo gráfico, só que é dividido em tecidos de renda e tecidos populacionais. E aí você vê que a coisa inversa. Os municípios com menor população têm maior receita per capita do município. Menor população. Mas, de novo, aquilo aqui explica até a composição da gente. Vamos voltar isso. O que é decis, professor? Decis é o seguinte: você pega uma distribuição e divide em 10 participantes. Quer dizer, você tem 5.500 municípios. Você divide em fatia de 10%, iguais. 10% tem 5.500. Todo modo que, se você dividir em 10 fatias, vai dar 500 e poucos municípios. 10%. Mas esse é exatamente o propósito de uma conversa como essa, né? A gente chegar de alguma maneira a alguma coisa que a gente precisa entender. Aqui, próximos mais distantes. Próximos mais distantes, aqui foi um trabalho que a gente fez anteriormente, tentando comparar alguns municípios que supostamente teriam uma certa característica similar, igual, porque nunca tem ninguém igual ao outro. Ali você tem Campinas, São Bernardo do Campo e Santo André de São Paulo. Uberlândia e Londrina, Uberlândia e Minas e Londrina no Paraná. Eu sei que tem uma base econômica desenvolvida aqui, ali o São Bernardo, Santo André, Deus da indústria, automobilística, Campinas do Polo Industrial, importante e tal. E aí você mostra, você chega aqui, que é o que nos interessa, você vai ver aqui o seguinte. A base das vinculações constitucionais. São Bernardo é muito maior do que
diz, governante e dispersa. Porque o domínio também tem metade. Então, o que é isso importante? Isso volta à universidade na diversidade. A uniformidade na diversidade. Porque tem percentuais uniformes de vinculação. A despesa em educação, percentuais uniformes de vinculação à despesa em saúde. Claro, quando você bota percentuais uniformes em cima de situações díspares, você gera um milhão de disparidade. Tem municípios, certamente, na zona rural, em qualquer lugar no Brasil, que já não tem muita criança em idade escolar para o ensino fundamental. Tem muito jovem, os jovens migravam para as cidades maiores em busca de educação, ou de emprego, etc. E, contrariamente, tem uma alta população, idade avançada, justamente aposentados, rurais ou urbanos. Logicamente, você precisaria botar mais dinheiro em saúde do que em educação. Mas a regra constitucional não permite. E eu conversei com muitos secretários de fazenda de municípios vários anos. Chega no fim do ano, a gente tem que inventar um gasto em educação, porque senão o tribunal de contas já ensina a gente. Dá um aumento salarial, compra material adiantado, pois é. Porque a regra é uma regra de forma curta, como a gente diria. Não é isso, quer dizer, qual é a irracionalidade? O perfil das demandas que a população exerce sobre o município depende de duas coisas: do seu tamanho e do seu perfil. Perfil socioeconômico, se é uma população mais rica ou mais pobre, se é uma população mais idosa ou mais jovem, enfim. Mas o perfil do orçamento não tem perfil. Então, se você comparar esses gráficos, você vai ver que a população, a taxa de crescimento da população com até 14 anos, e a população com mais de 65, que seria indicador de demanda por saúde e por educação básica, né? Não tem nenhuma relação entre municípios, supostamente, que são parecidos. Terceiro, dependência. Os municípios praticamente não têm autonomia para decidir onde botar o seu dinheiro. Grandes itens da despesa são pagamentos do funcionalismo, ou nativos ou ativos. Isso acaba dando uma rata regra para os funcionários. E, por exemplo, quando repercute em decisões sobre aumentos salariais dos serviços do governo federal. Outra grande parte, educação, trabalho, saúde. E, afora isso, nos últimos anos cresceu muito a regulação federal das políticas de educação e de saúde. Não é que o município tem que botar 25% em educação, ou 13% em saúde. Ele tem que botar no programa X, que é definido em detalhes pela legislação federal que regula a política de educação. E ele, na saúde, ele tem que botar no programa Y, que é definido na regulação federal, que determina a política de saúde. Então, não há autonomia municipal em matéria orçamentária, praticamente. Talvez a única decisão que o município possa fazer é o salário do funcionário. O resto, eu diria que é praticamente quase nada. E aqui você vê isso, né? Aqui você vê a distribuição da despesa por porcentagem. Quase todos têm, deixa eu ver se eu consigo acertar o outro, quase todos têm um parcelo muito pequeno de orçamento. Em tese, não é legal, mas está definida na legislação, mas mesmo assim é muito baixo. E isso explica em grande parte o caos urbano que se instalou no Brasil. Porque não há, não houve recursos para todas essas áreas de educação, saneamento. Então, vamos já falar sobre isso. Conflitos. O Brasil do Sul, um ex-governador de São Paulo, para o mundo todo, costumava dizer que a população do povo vive no município. Mas mais o povo na região. É um estudo importante do IBGE sobre rede de cidades. Mostra como se formaram não só as regiões metropolitanas mais importantes do Brasil, mas o Brasil, o mapa do Brasil está marcado por aglomerações urbanas, que combinam municípios maiores, que é um polo econômico, e em volta desse para um conjunto de municípios que se orbitam em torno desse polo
quase sempre com situações de logística e ambientes. Então, isso significa que tem aglomeração sem cooperação. Não há nenhuma maneira, nenhum incentivo para que uma política urbana seja coordenada entre os municípios que pertencem ao mesmo regime. Esse é o grande problema, porque a qualidade da gestão pública é ruim. Alguns acham que a qualidade da gestão pública é ruim, porque o gestor público é incompetente. Pode até ser que tenha alguns incompetentes, mas não é esse o problema principal. Não há condições para o exercício de uma gestão que é competente. Vamos lá, resumo isso. O gestor público não conhece o seu fluxo de caixa. Na melhor das hipóteses, ele sabe que tem uma dotação orçamentária. Ele não sabe se ele vai receber, ele não sabe quanto ele vai receber, e ele não sabe se, quando ele receber, ele tem condições de cumprir com todas as exigências burocráticas para realizar o gasto. Não é por acaso que os investimentos públicos se arrastam e não conseguem terminar. Afora todas as ingerências das agências reguladoras, das coisas que vocês começam a ver aqui. Eu vou pular aqui rapidamente, eu sou a frase daí, mas eu tenho um caso muito importante que eu participei recentemente de um congresso de municípios em Brasília. Eles fizeram um grupo chamado G100. Ao contrário do G20, que é o grupo do Rio, não é nada mundial, o G100 é o inverso. O G100 é um grupo de 100 municípios que tem uma população nacionalmente grande, cerca de acima de 80 mil habitantes, e tem a população com os piores índices de carências sociais. Quer dizer, são municípios grandes, com dinheiro. Tem 4 em São Paulo na lista. Caso que Cuiba, uma palavra quase pronunciada, é quatro. Todos eles certamente estão em alguma região metropolitana do estado de São Paulo. Então, esse é um caso particular dessa diferença e dessas disparidades. Em Brasil inteiro, para a lista, acho que o maior parte do mundo. Aqui é um mapazinho que mostra a rede urbana. Em 1970, você tinha apenas 2 grandes cidades com mais de 4 milhões de habitantes. São Paulo e Rio de Janeiro. Algumas com 3 com mais de 1 milhão, ainda tiveram Belo Horizonte, Salvador, Francisco, certamente. Esse mesmo mapa. Esse mesmo mapa foi atualizado em 30 anos depois, em 2000. Aí o mapa já está muito mais. A quantidade de cidades da rede urbana com mais de 5 milhões de habitantes já tinha baixo ponto de bebê. Se não for entender isso, o mapa é autoexplicativo. No sentido que eu quero dizer, a população brasileira se concentrou em grandes aglomerações urbanas. O último dado que eu vi, tem mais gente em cidades de mais de 1 milhão de habitantes do que em toda a zona rural. Que dá uma ideia do problema que se acumulou nesses últimos anos. Aí está a aglomeração do pano com mais de 1 milhão. E esse outro mapa mostra o IDH municipal. Né? Como vocês conhecem, o índice de desenvolvimento urbano dos municípios. Alguém conhece? Vocês conhecem. Que mostra exatamente a diversidade de situações entre as manchas. Todo mundo sabe que o IDH, quanto maior o índice, melhor a situação, mas ele se aproxima de 1. Né? Então, municípios ali com as manchas azuis, escuros, são aqueles onde o IDH é mais elevado, acima de 0,8. Isso fica aí para a gente discutir. Aqui está uma outra informação que diz o seguinte: a participação do PIB da população e do eleitorado nas. As cidades nucleares é o que o IBGE classifica no estudo da rede de cidades, é aquelas cidades que se articulam com todas as outras cidades do Brasil inteiro. Você vê que no total do Brasil você tem quase 60% do PIB brasileiro está nessas aglomerações.
metade da população e 60%, quase 70% do eleitorado. Por que essa informação do eleitorado é importante? Porque isso explica também problemas que surgiram, se expandiram à sombra do chamado, à sombra do presidencialismo, à sombra do chamado presidencialismo de coalizão. O presidencialismo de coalizão se sustentou muito na troca de situações dentro do deputado que é eleito numa micro-região, acaba eleito numa micro-região, não é eleito no Estado, não é eleito numa região, vai para Brasília, e vai para Brasília basicamente buscando recursos e outros favores em benefício dessas três micro-regiões. Então isso significa que nessas regiões que concentram grande parte do eleitorado, grande parte da população, grande parte do PIB, você estabeleceu esse vínculo, que não são só as emendas parlamentares. São as emendas parlamentares e são programas de transferência de renda que os ministérios, em geral, realizam e estão no orçamento da União. Mais importante, o Ministério das Cidades. Aí você tem recurso orçamentário, tem recurso do BNDE, tem recurso da Caixa Econômica, coisas dessa natureza. Aqui tem esse mapa mostra a relação entre uma coisa e outra. São as micro-regiões mais importantes do Brasil. Não quer dizer que aquele mapa, aquele traço, aquela sombra vermelha grande ali, aquela região seja mais importante, não. Porque na Amazônia as micro-regiões são muito grandes, o território é muito grande. Você põe no mapa, parece aquela área enorme. Agora, quando você compara esse mapa com este, eles são bem similares. Esse mapa está o seguinte, onde se concentraram a liberação das emendas parlamentares ao orçamento. Grosso modo, a localização geográfica é bem similar. Né? É exatamente igual, mas grosso modo tem diferença. Então isso mostra exatamente a diferença da política nacional também, dos orçamentos municipais. Incertezas e indiferença é o que restou dessa situação. De um lado, como eu falei, as incertezas acometem a gestão pública, porque os gestores não sabem se eles vão ter o dinheiro, se eles vão ter o primeiro tempo para gastar. E a indiferença se manifesta na visão da população que o orçamento brasileiro é uma peça de ficção. Na verdade, está longe de ser uma peça de ficção. Porque a percepção é que não serve para nada. Porque não importa o que está no orçamento, não importa o dinheiro que vai ser investido. É a execução da despesa. E se você tirar toda aquela parte que está determinada por lei, chamada de despesa obrigatória, expressão que está equivocada, todo o resto depende de se o dinheiro vai ser liberado ou não. Por isso que nós inventamos no Brasil uma outra montanha chamada resto de se apagar. Essa expressão não sei se é familiar de vocês. No governo federal, os restos a pagar chegaram à casa dos 200 bilhões de reais. É mais ou menos igual ao tamanho do orçamento que não é obrigatório. O que significa o seguinte, você tem um sujeito sentado lá na boca do caixa, que ele tem que administrar, vamos dizer, dois orçamentos para um caixa. Isso dá uma dimensão aproximada da dificuldade que se instalou na execução do gasto. Isso sempre é útil nos governos estaduais e boa parte dos municípios também. A questão da dificuldade da gestão orçamentária que decorre dessa excessiva centralização. Isso aqui, eu já falei basicamente sobre isso. Tem uma coisa importante que eu queria mencionar aqui, que é a seguinte. A Constituição diz que os municípios têm que aplicar no mínimo 25% do seu orçamento em educação. Que 13, se não me engano, em saúde. Bem, só que na classificação da despesa obrigatória, o que é obrigatório é o gasto com o pessoal. Por um entendimento que eu me recordo de onde se foi o Tribunal de Contas da União, considera-se que o cumprimento do mínimo constitucional se dá quando tem uma despesa pela execução do gasto. Então, o que acontece?
Se a despesa de pessoal em educação e saúde cresce, sobra menos para você depois liberar de gasto de despesa e investimento, tanto em educação quanto em saúde. Você empenha, mas não libera. E aí você vai crescendo ao longo dos anos. Como você não pode cancelar, que é a minha parte, você acumula em até 5 anos. E aí o que pode acontecer? 5 anos depois, você pode ter que executar um investimento, mas não tem nenhuma necessidade de ser executado. Né? Mas não obstante, terá que fazer. Ou comprar um determinado material, você não precisa mais comprar. Você foi criando uma série de distorções, uma série de armadilhas que repercutem muito mal no município, principalmente na população. Fizemos uma pesquisa há algum tempo atrás, há uns 6 ou 7 anos, junto à opinião pública, à população, pesquisa da opinião pública da Fundação de Educação, que é especializada nisso, perguntando se conhece o orçamento, se se interessa pelo orçamento, uma série de perguntas, mas o resumo da pesquisa dá uma ideia muito bem razoável do problema. Quem declara conhecer o orçamento tem maior interesse em vice-versa, o que parece razoável. No entanto, mais de 20% dos que declaram ter interesse não têm conhecimento. 15% dos que declaram ter conhecimento não têm interesse. Então, isso dá uma ideia da situação aqui no nosso orçamento, sempre relegado. Qualquer democracia desenvolvida ou não do mundo, o orçamento é uma peça importante de ser discutida no legislativo. Então, alguns anos atrás, uma conferência na Índia, foi em 2005, 2007, sobre federalismo. E, por acaso, naquela semana, o governo indiano estava mandando para o Congresso a proposta orçamentária para o Ocidente. A matéria saiu em detalhes na primeira capa das edições do jornal desse país do Delhi e com vários comentários nas páginas internas do jornal, mostrando para onde o dinheiro estava sendo aplicado, o que significava, etc, etc. No Brasil, você não ouve uma notícia sobre o envio do orçamento ao Congresso do Brasil. A única notícia que sai sobre o orçamento no Brasil são as páginas conhecidas. Não sai outra matéria que dá uma ideia. Também dá um problema. Bom, vamos chegar à parte das explicações. Eu já não sei. Eu penso que eu perdi essa primeira parte. Se eu não tiver pelo menos demais, você levanta o caso. O abandono da fonte. Eu mencionei no início que o modelo do nosso diretor fiscal foi concebido em 1963 por uma comissão de especialistas que se instalou por demanda do Ministério da Fazenda da época, ainda o governo João Goulart e o ministro Santiago Dantas, para desenvolver uma proposta para uma ampla reforma tributária nacional. E naquela época se concebeu um regime de federalismo fiscal, que muito bem concebido para a época. Mas, como em 88, tudo que foi confundido como sendo obra do regime militar foi rasgado, e aquilo foi confundido com o regime militar, implantou, mas não era uma obra, não era possível. Aí eu fui botar uma fonte na época. Dá uma imagem de uma fonte muito bonita que tem na Rio Botânico do Rio de Janeiro. Quem conhece a Rio Botânico vai lembrar dessa. O que acontece? O nosso federação não foi discutido em 88 na Constituinte. Eu posso dizer isso porque eu acompanhei os trabalhos da Constituinte no capítulo da tributação, orçamento e finanças. Eu estava no início da minha vida profissional acompanhando isso lá. Então, no início de 88, não foi o início de 85, 88, da minha vida profissional, que começou 20 anos antes. Enfim, o que aconteceu? Aconteceu de sempre, que sempre acontecia nos momentos de transição de regimes autoritários para a democracia. Estados e municípios se juntavam e iam ao Brasil, na Constituinte, para defender a descentralização do dinheiro. Fizeram isso em 88. Foi lá os estados, os municípios, os estados incorporaram os antigos impostos únicos ao ICM, que ficou ICMS, que não era antes, não sei se você não lembra dessa história, antes do ICMS não se fez. De energia e telecomunicações, passou a ser de partir de 88. E os municípios
discutindo como as novas responsabilidades do Estado iam ser repartidas na federação. Historicamente, isso vem da época da independência, uma manifestação muito clara do então patriarca José Godoy Fácil, que defendeu o regime imperial, porque naquela época a hipótese de ser uma federação já era muito discutida. As províncias maiores defendiam o regime mais descentralizado do poder. A posição do José Godoy Fácil foi que o Brasil precisava de um regime centralizado para implementar as reformas sociais que eram necessárias para formar a nação brasileira. De certa maneira, as privadas eram a mesma coisa. As principais reformas sociais da década de 30, trabalhista, previdenciária, etc., foram implantadas no regime largo da década de 30, e sempre criando laços de relacionamento direto com o governo federal e com os governos municipais, centralizando o processo. O governo militar fez a mesma coisa. E hoje, curiosamente, nós chegamos a uma situação parecida. Nós temos um grau de centralização muito alto em plena democracia, que é uma situação inédita na história da nossa federação. Então, é uma questão que a gente precisa atentar. Então, o que que aconteceu? Esse modelo foi rasgado na Constituição de 88. Porque, eu vou ter que explicar rapidamente uma coisa aqui, o que era o modelo de 63. No modelo de 63, você aumentou a competência tributária dos Estados com a criação do ICM, que não tinha, antigamente tinha um imposto cumulativo sobre vendas. Você criou o ICM, que ampliou muito a base tributária do governo estadual. E o regime federal municipal criou também o FPM, em 63. Na verdade, uma emenda de 65, mas foi desenhada em 63. Então, as duas coisas se combinavam. Por quê? Os municípios mais ricos participavam de 25% do ICM estadual, que era concentrado nos estados mais industrializados, por exemplo, nas regiões mais industrializadas. E os municípios mais, menos, economicamente mais fracos, com baixa população, recebiam uma quarta maior do FPM. Então, as duas coisas tinham uma certa conexão, mais ricos com o imposto estadual e mais pobres com o FPM nacional. E isso não foi corrigido. Em 88, os estados fizeram uma coisa muito interessante. Eles se reuniram lá no CONFAS, junto com os municípios, e decidiram o seguinte: congelaram os coeficientes de rateio dos fundos. O coeficiente de rateio do FPE dos estados está congelado no percentual que era em 89. E um dos municípios eles dividiram entre os estados. Não era assim no desenho original. O governo federal repassava direto aos municípios, porque não tinha nenhuma lógica em cotear entre os estados. Em 88, pior ainda, porque a Constituição deu autonomia política aos municípios e retirou a autonomia orçamentária na sequência. Então, o que que aconteceu? Você tem estados que perderam a população, perderam relativamente ao tamanho, não muito sul. Estados do sul, basicamente, Rio Grande do Sul, Paraná, estados que a população cresceu pouco. E tem estados cuja população cresceu muito, Centro-Oeste, algumas partes do Nordeste. O que que significa? Você está rateando entre esses municípios um percentual que era o percentual que eles tinham em 89 dos estados. Trocando em minutos. Município de um estado que perdeu a população recebe mais do que o município de um estado que perdeu a população para o mesmo tamanho. Então isso aumentou muito a diversidade entre municípios pequenos, médios e grandes, porque a lógica anterior foi rasgada. Não sei se isso está claro, mas a gente pode discutir já já. Isso aí, quer dizer, o Estado Nacional ganhou novas responsabilidades em 88, mas não se discutiu a maneira como as novas responsabilidades iam ser repartidas na diferença. A proposta da Constituinte era avançar com as políticas sociais, mas isso ser compatível com a descentralização do recurso. De tal forma, você fazer o quê? Você aproximar a decisão de gasto da população. Aquilo que os americanos chamam de accountability, que é que dá ao governante possibilidade do governante ser, de certa maneira, julgado devidamente pela sua população, pelos seus constituintes, isso se perdeu, que é essa relação entre população e orçamento.
década depois, de 88, essa situação começou a se manter, a tornar mais grave. Por quê? Aqui eu vou ter que falar um pouquinho de economia, que vocês vão entender. Em 98, o Brasil quebrou. As várias vezes que o Brasil quebrou, e o governo foi ao Fundo Monetário Internacional, que tinha um pouco para a gente, um milhão de dólares. E naquele momento, para não... para salvar o real, porque o real estava ameaçado de morte naquele momento, o que o governo teve que fazer? Teve que fazer um forte ajuste fiscal. Gerar um superávit de, se não me engano, 3,5% do PIB, para que o desequilíbrio das contas públicas não ameaçasse a estabilidade da moeda. Aí você tinha um dilema. Como fazer esse ajuste? Cortando despesa? É sempre mais difícil uma coisa da base. Então aumenta a receita. Agora, para aumentar a receita, você tinha que aumentar as contribuições sociais vinculadas à seguridade. Por quê? Porque pela realidade institucional, cerca da metade da receita do ITI do imposto de renda, está aí até hoje, tem que ser entregue ao Estado do município. Tivesse que alimentar. Você tinha que gerar um superávit de 20, você tinha que arrecadar 100 para 20% da financiamento. Essa explicação sobre a interesse do governo. Mas em resumo é o seguinte, na sequência desse episódio, o governo federal foi aumentando sucessivamente a arrecadação das contribuições vinculadas à Seguridade Social. Que repercutiu o quê? Repercutiu o esvaziamento da base dos fundos de participação do município. Todo o movimento de marcha do prefeito da Brasília toca nesse assunto. A base do fundo encolheu, porque o governo optou por aumentar as contribuições vinculadas à Seguridade Social. Isso foi mais um baque nas finanças municipais, com a queda da base do FPM, que é repartido do FPM do município. Hoje é muito menos do que seria há alguns anos atrás. Função dessa mudança da base. E aí temos um outro problema que eu vou explorar aqui agora, que é o equívoco dessa modalidade. A população cresceu e se concentrou. E se concentrou, e isso estimulou a centralização do poder. Porque as políticas sociais foram centralizadas pelo governo federal. Nós acabamos de dizer. Eu não estou discutindo o mérito, estou discutindo o fato. Certo? Se isso foi bom ou foi ruim, como isso aconteceu? Isso centralizou de novo as decisões e repercutiu no tipo da própria a perda de autonomia do município, sobre os seus orçamentos. Porque você tem municípios que não têm condições sequer de investir. Considerado toda essa base de arrecadação municipal,
regime de transferências comandado pelo governo federal, que deveria complementar a receita orçamentária a esse piso. Isso chama-se o regime de urbanização. O Brasil adotou um remédio disso, que o Fundef, o Fundef pega a vinculação de 20% do Estado à educação e a vinculação de 20% dos municípios à educação e junta isso no fundo. Estadual. E depois isso redistribuído entre os municípios com base nas matrículas, na localização das matrículas. Porque as matrículas estão dando dinheiro para equilibrar o dinheiro da educação com as matrículas, a localização das matrículas. Isso na educação tem uma certa possibilidade de ser uma variável diferente, muito mais simples. Na saúde isso não funciona, isso não tem uma variável. Medir qual é o índice de doença do município. Mas esse é um arranjo parcial. Ele funciona dentro do Estado, mas ele não funciona no Brasil. O Brasil tem um federal complemento, de certo repasse do município de piso nacional, mas nunca é exatamente isso. Pode falar um pouquinho, quando o poder da companhia era ampliar a autonomia municipal, inclusive, uma decisão inédita no mundo das federações, que era o governo do município, do Estado e ente federal. Autonomia política ficou atrelada à perda da autonomia do município. Eu vou caminhar para concluir. Como que eu estava dizendo? Qual o caminho? Como é que a gente tenta voltar atrás e redescobrir aquela fonte que ficou perdida lá no combinar essas duas coisas. Combinar cada ação, combinar a repartição das competências para tributar com um regime de transferências que se aproxime do conceito da equalização. Não é uma tarefa muito simples, para os casos mais conhecidos do mundo são os que funcionam na Alemanha e no Canadá, mas ainda é sempre entre Estados. Tem alguns países limitados que adotam um plano de governo locais, a Suécia adota um plano de governo. Não é fácil, porque é muito difícil você estimar qual é a receita potencial disso. Se você não usa um conceito mais apropriado, você pode estipular a preguiça chamada preguiça fiscal. Você simplesmente passa parte do que o município arrecada, que arrecada, isso deixa de arrecadar. E vai receber a diferença. Já teve um caso no passado, no município de Minas Gerais, dizia que não ia cobrar o CMS, não ia cobrar IPTU, ia receber o dinheiro que ia estar agora, não precisava cobrar. Tem uma oportunidade para a gente pôr essa discussão? Começar o quanto eu poderia conversar com vocês. E aqui, explicar melhor algumas coisas que eu acho que talvez não tenha ficado muito clara nessa minha missão. Certamente vocês sabem que foi aprovada aí, no uma nova lei chamada Estatuto da Metrópole. O Estatuto da Metrópole é uma lei interessante e, na prática, não tem condições de ser aplicada. Ela estabelece uma série de requisitos. E entre outras coisas, uma governança metropolitana comum e um orçamento comum para viabilizar as aplicações voltadas para o cumprimento dos objetivos do Estatuto da Metrópole. Nas condições vigentes, onde a política de uma região metropolitana está sempre em conflito e onde os orçamentos, como nós vimos, são muito díspares, é inviável você cumprir o que está o Estatuto da Metrópole. Mas aí deu uma boa oportunidade. Por que não há no Brasil mecanismos que incentivem a cooperação intermunicipal? Porque essa é uma regra básica. Essa população não mora no município, mora nas regiões. A regra básica de um sistema de saúde que funcione adequadamente é que tem uma lógica da repartição da rede para atendimento à saúde da população. Isso entendeu? A lógica do SUS era essa. Ela foi criada lá atrás. Só que essa lógica se perdeu. A rede de prestação de serviços de saúde não dá
relação com a demanda da região. Isso vai para fora. Programas habitacionais. O governo federal de recém adotou uma prática que a gente já condenava lá no antigo Banco Nacional da Habitação. Financia o conjunto habitacional. Entrega ao empresa privada. Construir o plano. Vai construir onde? Vai construir na periferia da periferia, onde a terra é mais barata, onde não tem infraestrutura, transporte, saneamento, coisa alguma. E depois o município fica com a banana de ter que correr atrás para ver se a gente consegue resolver o problema. Os bancos oficiais, uma maneira para iniciar essa cooperação, por exemplo, seria o seguinte: não, ó, o governo federal vai conceder financiamento via Caixa Econômica, via BNDES, para uma política urbana integrada, não para o município. Você vai construir um financiamento para o programa de saneamento, tem que ser um programa comum a todos os municípios da região. Não um programa que vai perder e depois liberar. Então, um programa legal, que eu não entendo, mas que eu acho que deve ser difícil mesmo, que é como é que você divide a responsabilidade pelo crédito entre os municípios. E exatamente vocês sabem resolver isso melhor do que eu. Mas, em outros países do mundo, tanto as transferências quanto o crédito está associado à criação de incentivos à cooperação entre os povos. Lá, por exemplo, não tem esse incentivo. É, entendeu? Então, são duas áreas. Em resumo, o que é que nós queremos, tensionamos explicar aqui para vocês de uma forma muito rápida, porque o tempo é curto, e um problema muito complexo, que ele envolve várias dimensões desse. Mas, em resumo, eu acho que é o seguinte. O retrato mostra as enormes disparidades de situações. E mostra que as disparidades resultam numa situação onde você tem possibilidade de ter muito problema e pouco dinheiro, possibilidade de ter muito dinheiro e menos problema. Eu preferia dizer que tem muito dinheiro e pouco problema. Pode ter também alguns casos assim. Tem municípios, por exemplo, que são pequenos, pequena população. Por acaso tem uma usina siderúrgica importante, tem uma refinaria de petróleo, talvez Paulinha, aqui em cima de casa. É uma refinaria de petróleo. E aí tem uma cota de ICMS muito grande. E aí combina duas coisas: combina uma participação grande do ICMS e uma participação grande também do FPM, que tem pouca população aqui. O critério do FPM é um pouco menos população. Então, quando combina essas coisas, o orçamento vai lá para cima. Tem alguns casos desses municípios. 1,4 bilhões hoje. É? 1,4 bilhões. Pois é. Paulinho, 5 mil habitantes. Pois é. Sendo lá, tem Campinas, que provavelmente deve ter um orçamento per capita um pouquinho menor. Rosana. Do que eu digo. Rosana é outro problema. É. A Câmara inteira está na cadeia. Qualquer um de vocês aqui conhece o caso. O caso de Rosana. No Rio de Janeiro tinha um caso clássico de Duque de Caxias, que né? Tinha a refinaria lá e a população cresceu já não é assim. Esses problemas foram se acumulando na medida em que você foi tomando decisões improvisadas para tentar resolver o problema do propósito. Aumenta mais um pouco o FPM. Não, mas é. Não vai. Solução? Não tem solução fácil. A gente precisa pôr o assunto em discussão. E esse assunto sequer está sendo discutido. O que nós ouvimos no Brasil afora? Nós ouvimos lá. Pelo menos duas décadas, uma briga dos estados em relação ao critério de cobrança de serviços. Os municípios se dividiram politicamente em dois grupos. Frente Nacional, a Frente Nacional dos Prefeitos, que congrega cerca de 300 municípios, mais ou menos de geral, focos, e a Confederação Nacional dos Municípios, que congrega quase a maioria dos municípios. Não se houve um debate sobre esse ponto. Com certeza, a Confederação Nacional de Municípios mobiliza a série de marchas de prefeitos da Brasília para defender mais FPM. E a Frente Nacional dos Prefeitos tem sido mantido mais na discussão
melhorar, ampliar a lei para cobrar mais ISS. Porque, em tese, é para o que não se cobra? Talvez um grupo como o de vocês aqui, que é um grupo que tem um envolvimento direto na ação junto aos governos municipais, que tem capacidade de focalização, de mobilização, etc., poderia se mobilizar para discutir o problema municipal sob outra perspectiva, exatamente nessa linha de como é que o município vai poder criar, como é que o Brasil vai poder dar condições aos municípios, de fato, de poder dar conta das responsabilidades, porque houve muita descentralização e muita municipalização de decisões na área de políticas sociais para os municípios. E não houve uma correspondente redivisão de recursos para que não houve essa ajustação. Como é que a gente faz isso? Acho que são duas coisas. Precisa aprofundar o conhecimento, precisa aprofundar o estudo dessa situação em mais detalhes e precisa desenvolver uma mobilização nacional para pôr o tema em debate. Era isso que eu queria dizer para vocês. Desculpa o jargão excessivamente às vezes. Espero que venha conseguido fazer a gente quando a essência do problema seja realmente os detalhes que a gente pode discutir em qualquer oportunidade. Social é zero, digamos zero, porque hoje já não temos, né, a gente tem os conselhos de controle, conselho da saúde, conselho da Fundeb, conselho da alimentação escolar, a gente percebe que os conselhos não controlam, eles funcionam apenas como fachada, né? Então, dentro dessa realidade, vem a primeira pergunta, porque nós estamos trabalhando com o que temos, com o pouco que temos, o município já tem muito pouco. O que podemos fazer para envolver mais a população, nós aqui dentro dessa perspectiva que temos? Eu sei que essa pergunta é complexa, porque isso passaria por educação, por uma série de outros fatores. Mas, para nós, o povo é o nosso aliado. Então, essa é a primeira questão. E a segunda, nós que somos de direito, nós somos praticamente analfabetos em questões orçamentárias, mas nós, ao mesmo tempo, precisamos nos liderar um pouco. Então, que dica o senhor daria para nós, como, digamos, um manual de primeiro socorro, para a gente aprender um pouco mais sobre isso e a gente poder... Porque a gente vai muito com a faca lá nas mãos do prefeito, mas, às vezes, a gente não conhece bem a realidade do prefeito e a gente também não conhece o tema. Então, são essas duas questões. Como aprimorar mais e melhor o controle social e, a segunda, como nós, promotores, podemos ter aí um primeiro socorro, né, de matar, perder um pouquinho mais do tempo. Obrigado. Demonstrativo da execução orçamentária. Não me lembro qual é o artigo da lei, mas acho que não é fácil de localizar. E que o legislativo deveria organizar reuniões com a população,
vai discutir exatamente a execução do orçamento. Eu nunca ouvi nenhuma notícia a respeito. Mas isso seria um bom instrumento para ser resgatado. Liberar a questão da mobilização. Quer dizer, se eu não sei se vocês devem falar no eu quero participar aqui dessa discussão sobre a execução de bem-estar do orçamento. Alguns que eu posso ter um pouco mais de envolvimento, mas de interesse com o tema, isso poderia ser uma iniciativa interessante. Isso se você quiser. Mas a população possa se interessar pelo orçamento. O instrumento de excelência em relação à população do orçamento. Sim. Precisamos de uma coisa. Eu escrevi dois caderninhos para se fosse fazer essa parte. Eu só tinha dois exemplares, tentando explicar o orçamento de uma maneira mais, diria eu, fácil de entender para o público não especializado. Só para vocês, como que é esse aqui? Acho que ele está disponível aí no material escrito, mas deve ser facilmente também acessado na, no site lá do portal da FGV. E vem exatamente isso. O título é exatamente isso: o orçamento dos brasileiros, porque ninguém se interessa por ele. Nós podemos divulgar no nosso site? Ah, mesmo. E o outro eu tomei de empréstimo de série de performance de Thomas Mendes, chamei da Montanha Mágica. A Montanha Mágica era o. Como é que esse nosso orçamento foi se formando e foi se deformando? Eu acho que esse é o meu. Eu sugeria como primeira vez, vamos tentar explorar essa regra da cadeia de responsabilidade. Dá uma olhada no que vocês estão A segunda é essa, o senhor já deu a resposta, que no primeiro socorro a gente aprendeu um pouquinho de orçamento, a gente tentar entender, né? Eu acho que o senhor já deu até a resposta, que seria usar um pouquinho do material que o senhor tem, que são os dois materiais aí. Esse é o primeiro passo. Thank you.
fazendo, né, uma forma simplificada que a gente pudesse exigir que fosse replicada, ou que fosse prestada de uma forma, dessa forma simplificada, para que a gente pudesse facilitar essa análise das contas? Professor, só complementando, existe as medidas, 10 medidas contra a corrupção, por exemplo. De repente, 10 medidas por um orçamento justo, eu não sei, né? Porque falar de orçamento é impossível. De repente, falando que 2% dos municípios ficam em bolo, entendeu? Alguma coisa muito mais compreensível. Né? Quem sabe é um caminho. Pois é, né? Eu estava escutando o senhor falar a respeito das despesas obrigatórias e algumas disparidades. São 25% na escola. Na educação. Mas tem município, como o senhor falou, o prefeito fala assim, mas não tem mais no que gastar para chegar nesses 25%. Então eu vou começar a comprar coisas e aí vem um outro lado, comprar de quem e como também. Né? Aí o outro lado vai comprar e vai gerar lucro para quem está comprando e para ele, às vezes, também. E às vezes está faltando dinheiro, né, na saúde, os 13% é só gastar 20% na saúde. E nós, promotores, estamos muito amarrados nesses percentuais. Olha, não gastou os 25% de propriedade administrativa. Né? O tribunal tem feito algumas aliviado um pouco a situação, mas a gente fica preso nisso. Então, também aproveitando que a pergunta, como é que a gente conseguiria fazer isso? Porque dentro da época, não gastar já é propriedade administrativa, mas tem a questão do dólar. Né? Tem a questão do dólar. Como? Gastar mal é pior, né? Correr com o Spex e dar um desconto, não é difícil. Então, deixa eu fazer essas três perguntas, senão eu esqueço. Se der uma vez pelo resto, aí a gente volta. Então, deixa eu. Nacional para aplicar no nível local, você necessariamente está vindo.
critério vai diferenciar do jeito como. E acaba limitando a realidade. O que, que significou? Uma das poucas coisas na área orçamentária que eu acho que foi uma boa inovação da Constituinte foi a criação da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Algum de vocês já viu a Lei de Diretrizes Orçamentárias do município do Estado? Já viu? O que, tem lá? Tem alguma diretriz? Eu não consigo ver. Eu não consigo ver nenhuma diretriz orçamentária nessas leis. Eu vejo um calhamaço de regrinha de execução da despesa. Nem discussão de prioridade. No máximo está lá no anexo, que iria ser um pouco importante para o anexo. Um anexo de investimentos, não uma política de investimento. Eu acho que nós vamos fazer duas coisas. Na linha do que você não é exatamente tentar esclarecer a sociedade que o orçamento é importante. E as instituições que têm capacidade disso, mobilizar a população para que se interesse pelo orçamento. Esses dois eventos que eu me atrevi a escrever, eu estava tentando fazer isso. Não sei se é um sucesso ou não. Gostaria que, se você tivesse interesse em dar uma olhada, se quisesse fazer um comentário a respeito, eu gostaria de receber. E já há um tempo eu estou pensando como seria possível viabilizar algum recurso adicional para que a gente vá nessa obra. Assim, não há os americanos de baixo. E é assim que eu estou pensando, trabalhando com isso, conversando com algumas pessoas. Tá aí. Essas três coisas se combinam. Como é que a gente rediscute diretrizes, que aí sim, numa lei de diretrizes, você poderia fazer diretrizes para municípios diferentes, em razão das suas necessidades. O plano plurianual serve para quê? Uma integração perfeita da regra. Você tem um planejamento que define as prioridades, tem uma lei de diretrizes que define como é que se comporta o orçamento, que tem a execução orçamentária. Que vai definir os programas que vão ser executados. A lógica está correta. Agora, plástica. Vamos pensar um pouco nessas sugestões. Se eu tiver alguma outra ideia, eu tenho que poder na coisa, mas acharia bom se vocês tiverem chance de dar uma lida nesses livretos aí. Certamente é fácil, eu acho, de conseguir no site lá da Fundação. Pela Fundação? Eu preciso hoje até que tem uma instituição. A Fundação são várias instituições. Tem uma que chama CFGV Projetos. Esses dois cadernos são publicados pela FGV Projetos. Entrando no portal da FGV, certamente achará FGV Projetos, publicação digital. Eu posso também, se for sobre o caso, eu posso mandar referências também. Gostaria de fazer uma. Deixa eu só fazer, por favor, Davi. Cadê o moderador aqui? Não, mas eu gostaria de reparar aí com o coordenador, então, por favor. É por isso, claro, mas eu tive a oportunidade de convidar o professor, eu queria fazer um agradecimento, eu notei no início uma certa reticência do senhor de me falar no Ministério Público. Ele estava muito preocupado, puxa vida, mas o que eu vou falar de promotores, etc. O que descobriram a meu respeito? Mas essa é uma preocupação constante nossa, né? Porque nós interferimos, e através das nossas ações, das nossas intervenções no município, com as políticas públicas. Atentar muito com a integridade, né, do orçamento municipal. Esse é um ponto. E nós teríamos, assim, talvez uma possibilidade, né, de atuar nessa equalização, né, necessária, que pode ser feita, em parte, também no varejo, através dos planos municipais, né, a plurianuais, etc. Então,
Nós temos também, a Ana Prota levantou a questão do beabá, né? Nós estamos pensando, né, em fazer um curso na escola, exatamente na escola do Ministério Público, para tentar decifrar, né, esse hieróglifo do orçamento, mas colocar algumas regras para nós mesmos de como nós podemos cobrar do município, né, os planos, os programas, e ter um cronograma também acertado para nós mesmos, para a instituição, para interferir no orçamento de maneira um pouco mais sistemática, certo? Não pontualmente, como nós vamos fazer, porque muitas vezes gera distorção na própria integridade do orçamento municipal. Saber também o que cobrar do município, o que cobrar do Estado, o que cobrar da União, é outra questão importante, né? Porque muitas vezes o município, algumas regras, algumas obrigações são municipais, mas muitas obrigações são estaduais e dependem também do financiamento da União. Tem dinheiro disponível na União. A gente precisa conhecer esses caminhos para também ajudar o município a trazer esses recursos. Né? É a forma que o Ministério Público, acho que pode contribuir nesse desafio que o senhor colocou, muito interessante para nós, da equalização, né, da repartição das receitas, na repartição das receitas municipais. Isso requer uma reforma institucional. Sim, sim. Ela pode se avançar gradualmente nessa linha. Exemplo, em 2013 eu participei de uma comissão do Senado, discutir a questão federativa. Na época, o STF tinha julgado inconstitucional a TEI de participação dos Estados. Exatamente porque congela uma preparação do TEI. Você tem, por enquanto, não virar para cá, mais de 20. 5, talvez. Em 25 anos, a população brasileira mudou radicalmente. Perfil de lugar, etc. Então, não tem mais sentido você manter o critério de distribuição do mesmo nos municípios. Então, isso congelou e não teve nada. Então, uma mudança nos critérios pode ajudar. Esse não é necessariamente uma emenda constitucional, isso é uma lei de perguntar. Ele não chegou a circular no Congresso. E certamente vai ter muito conflito entre os municípios por conta da mudança inicial. Porque qualquer mudança implica que alguém vai ter que perder. A questão é como é que você compõe uma equação política capaz de viabilizar a mudança. Mas é um desafio importante. Você dissociou as duas coisas. Como eu queria explicar antes, havia uma lógica. Quem recebe mais do imposto estadual recebia mais do FPM, a lógica é de 63. Hoje essa lógica se perdeu. As duas coisas parecem somar, é o caso do Paulo Lúcio, que nós falamos com o Câmara, recebe muito do FPM e recebe muito desse do imposto estadual. Qual é essa lógica? Assim, é muito fazer. Então, essas disparidades todas elas foram crescendo ao longo de 5 anos. O que significa que é complicado mexer, porque é cristalizou o desinteresse. Inclusive aquela política que nós vamos ter, a concentração no eleitoral e a concentração no político. Então tem que começar. Eu acho que a maneira de começar é essa, é esclarecer o problema, mostrar que a preservação desse problema é incompatível com a necessidade de você oferecer serviços públicos de qualidade à população. Independe se o gestor é bom ou não, se o gestor é honesto, depende só disso. Eu acho que isso é essencial, a condição sine qua non, mas depende de outras coisas. De você ter um ambiente que seja favorável à qualidade da gestão dos políticos. Por exemplo, você viu o que aconteceu muito na área da saúde. Alguém acha que a senhora mencionou muito na área da saúde. Uma crescente, vamos usar a palavra que a gente utiliza, judicialização do
quem pode, quem consegue, se mobiliza, vai no juiz, vai na primeira instância e autoriza, logo dá um remédio de graça, dá uma intervenção. O que, que isso significa na prática? Você está outorgando direitos individuais a alguns e reduzindo o espaço para atender os interesses políticos da população. Toda vez que você faz isso, você está aumentando essa distribuição gratuita de remédios, etc, etc. Dizendo que não seja nem meritório, seu ouvinte. Você faz isso, quem não tem acesso à justiça, por qualquer razão, vai ficando com menos. O que é uma ação da medida? Com boas intenções, acaba se transformando talvez em algo que resulta em resultado não muito satisfatório para o interesse coletivo. E esse é um outro problema, porque a Constituição garantiu direitos individuais. Muitos. Basicamente, direitos previdenciários, direitos trabalhistas, direitos de funcionalismo, direitos individuais. E você criou uma figura que eu agora chamo de uma jabuticaba, que nós plantamos no nosso federalismo, que é a criação desse regime exclusivo de financiamento da Seguridade Social. Por quê? Porque se você olhar bem a história das coisas, a Seguridade, na verdade, foi um regime que foi criado porque tinha uma discussão lá atrás que era de universalizar acesso à previdência, à saúde e à assistência. O antigo, aqui talvez um pouco mais primeiro aquele momento, o antigo nacional de previdência social fornecia aposentadorias, saúde e assistência aos trabalhadores formalmente empregados. Não tinha uma discussão entre acadêmicos e outros de que isso significava que boa parte da população ficava excluída do acesso a esse benefício porque não tinha uma carteira assim. Então a ideia, a palavra de ordem da Constituição era universalizar o acesso a esses direitos. Ok? Perfeito. Mas, para universalizar o acesso, criou-se essa figura de contribuições para a Seguridade Social. O que aconteceu na prática? Tem lá um artigo que está lá ainda no ato de disposições constitucionais da Constituição de 88, que diz o seguinte: até que uma lei específica regulamente esse uso desses recursos, a saúde deverá ter 30% das receitas da Seguridade Social. Nunca foi essa lei, nunca foi de taxa. Hoje, se você fizer as contas, a saúde talvez não fique com 10% das receitas. Os direitos individuais foram se expandindo. Previdência e assistência, e a saúde você discute nesse condomínio. Até que agora, há pouco tempo, aprovou-se uma nova legislação na saúde que não tem mais a ver com a receita da Seguridade. O Gasto Federal de Saúde é o terceiro anual da receita da Seguridade. Uma pessoa discute muito. E isso cria uma distinção entre os recursos que estão mobilizados para atender os direitos individuais. Os recursos que estão mobilizados para fazer os direitos coletivos. Os direitos coletivos são uma função que não tem muita capacidade de mobilização política. Os direitos individuais também têm uma capacidade grande de mobilização política e fortalecer dentro dos interesses que estão abrigados. Isso vai criando um esforço. Isso repercute no orçamento. Se você olhar o orçamento federal, mais ou menos 2/3 é gasto com previdência, assistência e funcionamento. Se você somar mais a educação e a saúde, seja quase 1/3%. Se isso que tivesse, eu estava comentando um pouco de implementação dessa, vou repetir aqui o nosso relatório. O samba da FDA. Para mim é um retrato musical do nosso orçamento. Sabe da Gafeira? Gafeira é um bairro famoso do Rio de Janeiro. Está lá. Então, professor, eu queria dar um exemplo concreto, né, essa questão da perda da autonomia dos municípios, como isso é nocivo à União Controladora. Hoje nós temos 1.500.
58 unidades de saúde para prédios parados, abandonados. Né? No mato, no terceiro mato, pessoas morrem por falta de atendimento e são vizinhas de um prédio fantasma desse. Né? Já se gastou 1 bilhão, por exemplo, ou não, só para esses prédios fantasmas. Né? Só para a gente ter uma ideia dos números que eu queria aqui, são 165 UPAs e 993 UBS. No Brasil tem 540 UPAs, ou seja, um terço desse número é prédio mal abandonado, fantasma. Só para a gente ter uma ideia. Desde 2008, as verbas do Ministério da Saúde são para novas unidades. Então, o que, que aconteceu? Para certos municípios, o prefeito começou a erguer um prédio, construiu, mas não tinha dinheiro para manter. Então, ficou um prédio fantasma. Né? E para outros, não tinha flexibilidade. Ou seja, a minha necessidade do meu município é aumentar essa UBS que eu já tenho. Mas eu não posso, porque eu não tenho verba. A verba é só para comprar outros. Nessa área da saúde, são 6 temas. Para se direcionar o dinheiro da União, são 6 temas. Dentro desses 6 temas, tem 880 caixinhas. Então, essa é a primeira hipótese, essa segunda, até o 800. É um absurdo, assim, né? E isso não dá para a gente ir. Isso é só para ilustrar. Eu sou da área de Alcroz, uma das funções é pegar no pé do município, da prefeitura, do poder público, né, para ter maiores serviços. A gente tem boas ações em São Paulo, no Brasil. Eu não sei se os colegas sabem, o trabalho dos colegas de Catanduva, da região, de toda a região, né, os colegas trabalham de forma integrada. Então não é um promotor na sua cidade, são vários promotores na região. Então, é um exemplo. O município pequeno não pode ter um capsa dentro. Então, o papel desse grupo de promotores é otimizar e fomentar um consórcio municipal, e com esse consórcio se constrói um equipamento que vai servir para aqueles municípios vizinhos. Né? Então, é um exemplo de atuação também que a gente pode pensar nessa área de orçamento, principalmente em municípios vizinhos. E a última questão tem alguns municípios que realmente têm menos dinheiro, como o senhor falou. Eu, como promotor, é muito mais fácil abrir procuração contra aquele município. Eu já tenho ali um modelo, o município, para citar, intimar o município é na rua de trás, é muito mais fácil. Né? Pensando nisso que o senhor falou, eu como promotor, estou ajudando a quebrar mais o município. A ideia era eu proposta do ponto do Estado, mais ou menos nessa área. Posso? Desculpa, mas eu gostaria que esse senhor respondesse ou continuasse a história da vida, eu estava extremamente interessado em saber. Eu vou terminar com ela porque já estou me cobrando aqui na hora de terminar o negócio. Eu gostaria de saber que o senhor soubesse que a conversa está extremamente agradável. Eu acho que é legal nós entrando no público. Mas observação. Agora, isso, esse depoimento seu é muito importante, porque isso mostra exatamente os problemas que se foram gerados pelo que eu chamei de aglomeração sem contenção. E por incentivos equivocados. O governo federal manda dinheiro para construir Nossa. A UFA. E depois o município não tem dinheiro para fazer funcionar. E mais do que isso, o governo federal manda o dinheiro para construir, como você falou, em várias caixinhas. E o próprio orçamento tem outro vício. Porque o orçamento que os legislativos aprovam, que os executivos elaboram, define a priori quanto é para investimento, quanto é para custeio, quanto é para equipamento, quanto é para isso, quanto é para aquilo. Não dá flexibilidade ao gestor. Sei lá, o gestor da unidade de saúde precisa comprar remédio. Então, gente, a gente não tem verba para comprar remédio. Ele tem verba para fazer uma obra, ou ele tem verba para fazer qualquer outra coisa. Esse é outro engessamento. Para fazer isso, precisa pedir uma autorização ao órgão central do orçamento, porque se ele aprova, redistribuir a verba de um dado para outro, fica muito. Pior ainda é quando as coisas vêm definidas de cima para baixo. Então, você falou que tem várias unidades sendo abandonadas e deterioradas por conta de falta de custo. Uma sugestão de como a gente preveria. Talvez o Ministério procurasse conversar alguma forma de cooperação intermunicipal. Porque a população.
não sei como, mas eu acho que botar de foco no tema da cooperação intra-municipal e intra-município que hoje está no norte, é uma coisa muito interessante. A última frase do Samba da Gargeira, que eu utilizo como imagem musical que nós estamos fazendo, é mais ou menos assim. O salão está lotado, a música está animada, quem está do lado de dentro não sai, e quem está do lado de fora não sai de casa. Você imagina o nosso orçamento, o orçamento está previamente ocupado. Não tem espaço para quem não conseguiu entrar dentro do salão. Como é que você vai fazer isso? É preciso poder chamar o segurança, mas não vai dar uma para fora, cadê o outro? Isso quer dizer o seguinte: nós precisamos rediscutir periodicamente as prioridades orçamentárias. Não se discute. O orçamento é para isso. Esse orçamento foi feito a cada ano, o legislativo deveria se reunir, ouvir pelos seus. As suas comissões, diferentes interesses dentro da sociedade, qual é a prioridade? Nós acumulamos as decisões ao longo do tempo, num processo que a gente chama, na linguagem orçamentária, de um incrementalismo do orçamento. A cada ano você faz um orçamento baseado no ano anterior e acrescenta a taxa de inflação mais alguma coisa. Isso, sim, acumula. É claro que isso vai gerar disparidade, vai gerar desequilíbrio. Vou mencionar para concluir a última coisa. Essa possibilidade, duas possibilidades, o último para a da DJ, que eu acho que vai ter que ser discutido no legislativo, seria muito interessante acompanhar. E o outro, aquele tipo de gente de responsabilidade fiscal, que não vai apreciar. Bimestralmente, a cada 2 meses, a execução do orçamento. Acho que isso poderiam ser duas iniciativas interessantes. Bom, obrigado. Teremos uma apresentação em seguida ao sorteio.
Mas aí eu chamo. Como é que nós vamos fazer uma lista? Você fica aqui lá na frente. Não foi,
nada tão sério, mas está tendo que fazer um tratamento, inclusive hoje ele tinha passado uma consulta, ele está bem. Mas o deslocamento aqui, ao luz do nosso evento, seria um encargo da gente, né? Então, nós vamos contar com a colaboração de vocês. Então, o layout do projeto é uma tecnologia do CETIC e, na sequência, o projeto de gestão de projetos. Bom, primeiro, quero agradecer pela oportunidade ao qual o CAU está nos dando para apresentar os projetos de tecnologia do Ministério Público e também falar um pouquinho do CGE. Acho que é muito importante passar esse overview do que está acontecendo do ponto de vista de tecnologia no Ministério Público, para que todos tenham ciência, né, e estejam aí na mesma página do que a gente pretende com os projetos, né, quais são os objetivos e as metas a serem alcançadas. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Laércio, sou coordenador do CETIC. Sou Fernando, coordenador do Centro de Gestão da Brecha. Vamos começar. Então, qual que é o objetivo? O objetivo é trazer tecnologia para o Ministério Público. É mostrar que, enfim, temos condições aí de colocar o Ministério Público em um patamar diferente do ponto de vista de tecnologia, trazer o que existe de melhor no mercado e dar condições ao promotor trabalhar de forma diferente, de forma inteligente, né? Não dizendo que não trabalhe de forma inteligente, mas assim, trazer a inteligência ao qual o promotor consiga desenvolver melhor o seu trabalho. Não tá mentindo. Então, vou falar um pouquinho dos projetos que nós temos programado para 2017, dentro do primeiro semestre e segundo semestre. O primeiro projeto ao qual eu vou comentar, falar um pouquinho, nós temos pouco tempo, mas eu vou tentar, dentro desse tempo que nós temos, falar um pouco de cada projeto. É o 6, Sistema Eletrônico de Informações. Né? Qual que é o objetivo dele? O objetivo dele é automatizar a atividade meio do Ministério Público. Esse sistema veio através de um convênio fechado entre Ministério Público e CNMP. O CNMP fechou um convênio, na verdade, guarda-chuva com o TRF4. Esse sistema foi desenvolvido pelo TRF4. E nós estamos trazendo o 6 com o objetivo de automatizar a atividade meio. Então, basicamente, o que seria? Tramitação zero de papel. Então, tudo aquilo que a gente envia da promotoria para a sede, para a matriz, enfim, de uma promotoria para outra, zerar papel e tudo ser feito no formato eletrônico, utilizando essa ferramenta chamada SEI. Esse é um exemplo ao qual foi discutido anteriormente na apresentação sobre orçamento. Se esse sistema for, o Ministério Público fosse desenvolver esse sistema, nós iríamos gastar em torno de 20 milhões. Então, esse sistema está vindo a custo zero para o Ministério Público, através desse convênio. É um sistema que a TRF4 iniciou o desenvolvimento, se não me engano, em 2006, 2007, e até hoje vem trabalhando, né, mantendo essa ferramenta no ar. Então, é um sistema que vem a custo zero para o Ministério Público e nós já iniciamos a implantação desse sistema. Mais um pouco sobre os dados do SEI. Isso aqui são alguns dados do SEI, a implantação dele no Ministério da Ciência e Tecnologia. Né? Então, a gente pode ver que eles conseguiram, aí, ao longo do tempo, diminuir muito, né, a tramitação de processos e a eliminação de papel. O volume de impressão diminuiu em quase 70%. Sem falar na economia de 600 mil anos. O próximo projeto é o RH Digital. Eu acho que muitos já utilizam essa ferramenta para fazer os pedidos de comunicações de início de gozo e férias, comunicação de assunção de cargo, comunicação de reassunção de cargo e atualização de informações acadêmicas. É um sistema que a gente iniciou o desenvolvimento no ano passado. O objetivo dele é facilitar o dia a dia do membro, o dia a dia do promotor, nessas questões, né, de se comunicar com o RH e de se comunicar também aí junto às áreas administrativas do Ministério Público. Faltam ainda alguns módulos a serem desenvolvidos que, ao longo de 2017, nós vamos cumprir com esse desenvolvimento. O próximo projeto é o Sistema de Recursos Humanos. O Ministério Público também fechou um convênio com a Defensoria Pública do Estado de São Paulo,
Defensoria Pública do Estado de São Paulo vem desenvolvendo um sistema de recursos humanos, né, para os servidores e defensores desde 2012. De 2012 até hoje eles investiram 7,5 milhões nesse sistema. Esse sistema é outro também que está vindo para o Ministério Público a custo zero. Então, se a gente considerar todo o tempo de desenvolvimento que a Defensoria gastou, né, energia, tempo, custo, essa vinda do sistema para o MP, ela apresenta aí um ganho muito grande. Hoje, os nossos sistemas de recursos humanos para atividade MEI, para o RH, para o CRH, praticamente está tudo legado, tudo obsoleto, e praticamente o nosso RH funciona tudo via papel. Então, o objetivo é, com a vinda desse sistema, que ele já está no ar, agora fazer as adaptações necessárias para o Ministério Público, de acordo com a realidade do Ministério Público, e eliminar também esse grande volume de papel que a gente tem no RH e automatizar as funções do RH. Por exemplo, na Defensoria, a posse é eletrônica. O funcionário não assina nenhum papel, não faz nada via papel. É tudo eletrônico. O prontuário do funcionário, do servidor e do defensor é eletrônico. Então, o objetivo nosso também é tentar eliminar o máximo de papel e criar essa automatização no Ministério Público. Outro projeto que nós estamos em via de licitar, acho que até o final do mês, agora de junho, sai a licitação desse projeto, é a nuvem. Tá? A nuvem nada mais é do que o Office 365. Então, o Ministério Público vai contratar um produto da Microsoft chamado Office 365, que dará direito ao MP de instalar cinco vezes a versão do Office em dispositivos diferentes. Então, nós poderemos instalar no computador da instituição, no computador de casa, no pessoal, no smartphone, no tablet. Então, nós teremos o direito de fazer essa instalação em 5 equipamentos diferentes. E qual o principal objetivo? É dar mobilidade ao MP, né? Junto com a nuvem, o que nós teremos direito de utilização? É o OneDrive, que é os meus documentos na nuvem, que nós teremos direito de armazenamento de 1 TB por usuário. Nós teremos direito de uso também do SharePoint, que são sites de equipes de colaboração, por exemplo. Nós poderemos criar diversos sites de promotorias, de grupos de atuação, por exemplo, GAECO, GVID, GEDUC, e armazenar todas as informações lá dentro e compartilhar entre os colegas. Então, qual que é o objetivo? É gerar conhecimento e compartilhamento de informação. Um outro produto que nós vamos ter o direito de utilizar também com o Office 365 o Yammer. O Yammer, que é uma rede social corporativa. Então, é uma espécie de Facebook, só que voltado para a área corporativa. Também nós teremos direito de utilização do portal de vídeos, que nada mais é também do que um YouTube corporativo. Então, por exemplo, nós poderemos postar vídeos de treinamentos, vídeos de dicas, enfim, nós poderemos utilizar de diversas formas esse portal aí de vídeos, né? Também outro produto que nós teremos direito de utilização é a questão do e-mail, que hoje, né, nós temos hoje um armazenamento de 1 giga, nós vamos expandir para 50 giga. Então, vamos crescer hoje em 50 vezes o nosso volume de armazenamento de e-mails. Então, não precisaremos mais ficar apagando os e-mails constantemente. Bom, isso aqui é um pouco dos números sobre a nuvem, né? Nós fizemos um estudo financeiro e o estudo financeiro prova, né, que mudando a forma como o Ministério Público trabalha com essa questão de e-mail, de armazenamento de informações, de licenciamento de produtos, nós teremos um ganho muito grande do ponto de vista de produtos, de serviços que nós teremos à disposição, né, baseado no que nós temos hoje. Então, hoje, o que nós poderíamos fazer, né, se seguirmos nesse caminho? É gastar mais ou menos. Então, o objetivo é gastar agora menos e ter mais. Esse é o objetivo desse projeto. Outro projeto que nós iniciamos no ano passado, estamos dando sequência esse ano de 2017, é o pacote de mobilidade. Eu acho que muitos pediram, por exemplo, estou vendo que o Dr. Valcir aí tem, né? Um notebook com 4G, que tem ajudado muito os promotores nas questões de audiências. Quem recebeu, quem está utilizando, diz que está sendo uma mão na roda e está valendo a pena. Então, até aproveito a oportunidade para quem não pediu ainda,
Nós vamos abrir novamente uma segunda campanha agora, que a licitação já ocorreu. Quem ganhou foi a empresa HP, né? Os próximos serão HP, que terão direito de pedir novamente, né? Então, nos próximos dias a gente vai lançar uma nova campanha desse projeto. Um outro projeto que também nós vamos lançar a licitação agora em julho, agosto, é uma reestruturação do nosso Helpdesk Service Desk. A gente sabe que o modelo atual não atende mais o MP. O MP, com a Prodesp, né, que é a nossa contratada do Service Desk, ele compra chamado e não compra SLA. Então, o que acontece? Quando chega uma certa quantidade de chamados abertos, a Prodesp começa a não dar conta de atender dentro daquele SLA, que é aquele acordo de nível de serviço, né? Cumprir com as horas de atuação. Às vezes ela demora horas e dias para cumprir aquele atendimento. Então nós vamos comprar, o que vai mudar nesse projeto? Nós vamos comprar SLA e não mais chamados. Então a empresa contratada, ela terá horas para cumprir, né, com esse atendimento, ou dependendo... O que é SLA? SLA é traduzindo do inglês para o português, é um acordo de nível de serviço. É um acordo que você tem lá uma tabela de um tipo de chamado que foi aberto e o tempo que ela tem que cumprir para aquele atendimento conforme for categorizado. Não, só. Não sou eu, foi ela que. Por favor. Não, é um absurdo esses chamados, né? Eu tenho um chamado. Só que, de repente, quando ele chega lá, o computador do lado tem que mexer uma vírgula. Não, eu não posso encostar. Tem que acordar o chamado. E outra coisa é. Às vezes até esses serviços terceirizados, às vezes não é má fé, mas é. Não é vagabundismo, como é que eu falo? Tá gravando, né? Gravando, não faz. Travou. Mas enfim, quando veio o aparelho, eu fiz um chamado. Faz 2 meses que vem, já vieram umas 12 vezes, perde 2, 3 horas lá e não resolve, sabe? Então, por telefone, é um absurdo, viu? O modelo atual. É fato, não atende mais a necessidade do Ministério Público, por isso que a gente está mudando. Nesse caso, o operador era um problema também. Oi? Nesse caso dele, o operador era um problema. Operador? É. Aquela peça. A peça que fica na frente do monitor, né? A peça que fica na frente do monitor era muito ruim. Uma outra característica importante dessa mudança, né, da mudança do contrato, é quando o servidor ou o membro ligar para o 0800, ele já vai receber um primeiro atendimento naquela ligação. Então vai ocorrer a abertura do chamado, mas na sequência vai ser enviada a ligação para um atendimento de nível 1 e esse técnico vai fazer o atendimento ao telefone fazendo acesso remoto. Então não vai ter mais aquele gap que desliga e depois, horas depois ou dias depois, a Prodesp entra em contato. Né? Então tem essa característica de mudança. E uma outra também boa é nós teremos técnicos residentes em todas as regionais. Né? E as demais cidades da regionais nós vamos atender com técnicos volantes, né? De acordo com as demandas e necessidades de cada abertura de chamado. Então essas são as principais características da mudança desse serviço. Né? É fato também, só comentando um pouquinho, que antes, né, quando nós fizemos um estudo de viabilidade econômica e financeira desse projeto, a gente levou em consideração horas do promotor e do servidor parado. Então quer dizer, se a gente olhar para o universo do Ministério Público, esse projeto aqui, ele se paga se a gente deixar a operação ela mais resiliente, ela, né, deixar o promotor menos tempo parado. Né? O objetivo nosso é esse. Se a gente analisar a questão de custo-benefício, a hora do promotor, o servidor, a folha de pagamento do Ministério Público é alta, então vale a pena investir num contrato desse. O outro projeto é o carro-chefe da casa em prioridade zero, que é o processo digital. Né? Nós já iniciamos esse projeto, a licitação ocorreu em março. A empresa vencedora foi uma empresa chamada Decicom. Os trabalhos, até ter a assinatura do contrato, a assinatura ocorreu finalzinho de maio, começo de junho. Então nós já estamos há quase um mês trabalhando, né, nas frentes desse projeto. Nós iniciamos a frente judicial e extrajudicial. Inclusive temos aqui, né, alguns promotores que participam aí das reuniões semanais sobre o projeto, com o Dr. Brechani, o Dr. André, deixa eu ver quem mais está aqui. Dr. Tegon também participou. Então nós estamos no momento de mapeamento dos processos. Então nós estamos entendendo como é que funciona o processo macro extrajudicial.
Nós iniciamos também uma frente do processo macro judicial e depois nós vamos entrar nas especialidades que a gente chama, que é o individual, cível, difusos, que mais? Difusos, cível, né? Criminal, oi? Criminal. No, eleitoral, exatamente. Então nós vamos entrar em cada. E nesse momento nós estamos no momento de mapeamento de processo. Feito o mapeamento de processo, finalizado o mapeamento de processo, nós vamos entrar na parte de desenvolvimento do sistema. Tá? O objetivo qual que é? É eliminar, né, todo esse trabalho manual que nós temos. Esse novo sistema ele vai absorver o SIS. E nós também, o sonho, né, nosso, na verdade, que nós vamos conseguir com certeza, é tirar o promotor do ESAG, o promotor trabalhar no nosso sistema. Tá? Então nós teremos uma interface do Ministério Público, de acordo com a necessidade do Ministério Público, nós temos tentando também muito cuidado com a questão dos cliques, né, para a questão de LER. E ter uma interface intuitiva ao qual facilite o trabalho do promotor. Nós já estamos, quarta-feira agora, tem uma reunião com o TJ para tratar a questão da integração, então nós vamos precisar integrar o nosso sistema com o ESAG para puxar as informações de lá. Então o projeto está andando, está indo super bem. Se alguém quiser mais informações sobre esse projeto, amanhã eu estarei aqui, eu tenho todo o relatório, o status report da última reunião que nós tivemos, então assim, eu posso dar mais informações a todos sobre como está o andamento do projeto. Deixa eu fazer só uma observação, Lércio. Sim, doutor. Não, pode, não se preocupe com a imagem. A ideia, da forma que está sendo desenvolvido o trabalho com o DESCOM, a ideia final é mais ou menos o seguinte: hoje a gente não tem funcionário disponível para fazer tudo aquilo que a gente precisa fazer. Com esse sistema, uma vez implantado na área extrajudicial, chega-se até a pensar que o funcionário vai ter tempo livre. Né? Então, emitir certidão, o sistema vai emitir, expedir ofício, o sistema vai emitir com os dados que já foram lançados, enfim. Então, a ideia é que usar a tecnologia para um clique, aquilo que o oficial ficava registrando, sentando, elaborando ofício, levando para o promotor, isso vai ser automático, o promotor assina e ponto final. Agora, vamos ver como isso vai ser trazido. Vai acabar a tortura do ESAG fora do ar e aí assim conseguir trabalhar? Sim. O objetivo do nosso sistema é ele vai ser transparente para o promotor. Ele vai atuar, né, o sistema se conectou, puxou as informações, os metadados e as peças, o promotor vai atuar no nosso sistema. Se o ESAG caiu, problema do TJ. O nosso sistema em algum momento vai ficar como se fosse um robô tentando se conectar com o sistema TJ para transmitir. Então, isso deve ficar transparente para o promotor. Ele não vai perceber que o sistema ficou fora do ar. Na verdade, o nosso sistema não vai ficar fora do ar. Vai ficar fora do ar o ESAG. Né? Ô, Lars, o que eu peço uma gentileza é que quando eu fizer para se pensar, quando eu fizer esse sistema, do mesmo jeito que o funcionário hoje me ajuda, que ele possa ajudar no sistema. Por exemplo, eu recebo mais ou menos 1.500 processos por mês, né? Vista e ciências. Desses 1.500, o que o funcionário faz? Esse 50 é de ameaça, esse é X, esse aqui é prazo, esse aqui é ciência, só botar carimbo. No ESAG, hoje, a gente que tem que ficar procurando ESAG, o que é ciência, o que é prazo, é um absurdo, né? Então, para vocês pensarem que nós tenhamos liberdade, por exemplo, eu quero criar uma pasta para que ele separe esse tipo, então que possa ser feito isso. E outra coisinha, realmente esses cliques, meu Deus do céu, né? Eu prometo que é verdadeiro que eu vou assinar e clica. Então, de repente, já está meio selecionado, aperta o Enter, vai entrando o Enter e ele vai salvando. Né? Ok. Não, nós estamos cuidando, ter esse cuidado. Então, nós estamos olhando para toda a operação também que está aqui fora, por exemplo, do ESAG, ou a operação também que está aqui fora do CISMP. Para quê? Trazer ela toda para dentro do sistema. Né? Então, tudo que é realizado em paralelo, que tem controle paralelo, a gente trazer para dentro do sistema. Tá? Então, assim, por exemplo, nós fizemos uma visita esses dias atrás na promotoria de Jundiaí. Nós percebemos, por exemplo, que chega lá pilhas e pilhas de TCs, né? O funcionário, o oficial de promotoria, ele vai, digita aquilo ali que já está no formato digital no CISMP, e aí, ora, ele tem que olhar no ESAG, copiar a informação e jogar para o CIS. Né? Então, quer dizer, a informação ela já existe no CIS, então basta, no ESAG, basta a gente integrar o nosso sistema
com o sistema do TJ, ele vai trazer esses metadados automaticamente, não vai precisar ter trabalho de redigitação. Né? Essa é uma grande reclamação dos oficiais de promotoria que a gente percebe. É, também vai ter esse ganho de produtividade. Não, eu sou que nem o Fábio, eu deixo você falar. O que está sendo pensado em relação assim, a uma reciclagem, a uma orientação, enfim, para promotores ou para funcionários também, em termos da gente se situar em com tanta novidade, com tanta modernidade? Eu dou exemplo, né, na promotoria lá. Por exemplo, para a gente colocar muita coisa em rede, sincronizar, configurar, pedir configuração de impressora, digitalizador, essas coisas todas, às vezes até e-mail, dias atrás eu estava orientando a funcionária, como é que ela fazia a taxinha, essas coisas todas, assim, coisas às vezes básicas que podem melhorar muito o trabalho para todo mundo, mas a gente, eu acho que para nós e para os funcionários, talvez se tiver uma melhor orientação, reciclagem, nos cursos de informática. Então, o que está sendo pensado nesse sentido? Esse curso de informática. Porque senão não adianta o investimento, que é bárbaro, muita coisa muito boa, mas se o humano vai falhar, né? A ponta. Bom, do ponto de vista de conhecimento, disseminar o conhecimento e preparar isso daí, né? Preparar, na verdade, o que, que nós teremos, né? Assim que a gente contratar a nuvem, nós, por exemplo, nós vamos liberar o portal de vídeos. Então nós vamos começar a preparar muito conteúdo, né? Dicas de como você cria pastas dentro do OneDrive, como que você compartilha informação com o seu funcionário, como o funcionário cria uma pasta. Então nós vamos começar a postar muitos vídeos lá de um minuto e meio, muito parecido com a estratégia que as empresas utilizam no YouTube, né? Então a gente vai disseminar muita informação online nesse portal, que poderá ser consumida. Um outro ponto importante, nós vamos tentar criar uma equipe, né, de fácil acesso com essa questão de tirar dúvidas básicas sobre, por exemplo, um projeto de nuvem. Como que eu crio uma pasta? Como que eu crio um site de portal de colaboração? Como que na rede social eu posto uma determinada informação? Ou eu crio uma enquete? Então nós vamos criar uma equipe de colaboração, né, para colaborar e facilitar o dia a dia, né, de disseminar essa informação. Mas o portal de vídeos vai facilitar muito. Mas tem que começar do lado, por exemplo, o DocStation, que agora vocês entregaram, mas não aprendemos. E a colega lá perguntou, você está usando o DocStation? Eu falei assim, não, eu não sei nem o que é isso daqui, eu estou usando o notebook, continuo com o computador velho, eu tenho mesmo a motorinha. É o básico, o básico, né? Sim, acontece. Também acontece assim, o promotor tem um conhecimento maior também. A ideia era essa, multiplicar o número de computadores do próprio IP9. Correto, exato. Quem acontece? Observe que a gente está passando ultimamente por bons problemas. Sim, né? Sim. Tem que acontecer. Exato. Alguns minutinhos de vídeo ajudam. Tem acontecido tantas mudanças, tantas atualizações simultâneas, que a gente está passando justamente por um processo mesmo interno de trabalho dessas questões. Então nós estamos iniciando uma parceria com a Escola Superior também. Vai acontecer agora um trabalho, né? A Escola Superior vai visitar em várias promotorias, vai ter todo um processo de adesão, né, das promotorias que quiserem participar desse processo. E aí nós vamos lá justamente falar das ações que estão acontecendo, né, propor mais, né, um envolvimento, colocar todo mundo nessa energia de mudanças, de melhorias que estão acontecendo, e justamente também capacitá-los, né, mostrar as ferramentas que estão sendo disponibilizadas para que os treinamentos aconteçam, né, que as pessoas tenham acesso. Sim, eu falei a picada para a gente instalar um navegador diferente no nosso negócio, que a gente tem que ligar, esperar dois meses. Com a nuvem nós teremos essa facilidade. Nós vamos criar um portal de instalação, por exemplo, vamos disponibilizar todos os softwares homologados pelo Ministério Público. Então, tanto o servidor quanto o promotor poderá acessar esse portal e instalar a última versão, por exemplo, do Chrome, a última versão do Firefox.
ele precisa, sei lá, um software chamado Format Factory para converter arquivos. Então, assim, ali ele vai ter direito a diversas instalações. Então, nós estamos pensando nisso mesmo, facilitar o dia a dia e não burocratizar. Ah, eu sempre preciso abrir chamado e esperar o atendimento. Bom, dando sequência, né, a gente já que falou... Né, desculpa, não sei se graça também. Se pudesse combinar, na minha realidade, é assim, eu trabalho no Word, aí depois eu tenho que transformar em PDF, e quando eu transformo em PDF, eu tenho que salvar na pasta da consultoria. Processo final, obrigação. Aí sim, eu tenho que inserir, digitar, toda vez a minha senha para cada um dos processos. A minha reivindicação é isso. Do ponto de vista de sistema, por exemplo, ciência e lote, assinatura e lote, sim, né? Aí quando o doutor fala de outras, né, por exemplo, a corregedoria, a gente precisa analisar um pouco mais, né, porque é o momento a corregedoria vai entrar também, né, dentro desse sistema. Então a gente avaliar depois com mais calma qual que é essa necessidade para ver se a gente consegue, né, facilitar isso daí, transformar isso daí em algo mais fácil, mais prático. Eu tenho até uma outra sugestão que eu já falei, que eu acho que você poderia ter dois momentos de assinatura. Uma hora quando você elabora o documento, eu assino esse documento, fui eu que fiz esse documento. E outro momento de assinatura é quem junta o documento. Porque se for uma coisa simples como o estagiário fez, pode ir com a assinatura dele que fez o documento, e eu que juntei. Porque senão o que acontece? Às vezes você pega lá, você tem que ficar esperando lá o upload lá, alguém podia ter feito isso, né? Alguém podia ter ficado esperando o reloginho lá e não eu ficar esperando o upload. Se está assinando por isso. Então é isso. Se você assinou a peça, quem vai juntar? Então, na próxima semana eu vou tentar entrar em contato com os doutores para pegar mais informações sobre essa dica aí, nessa sugestão de funcionalidades. Tá? Viu, Valcílio? Oi. Isso é possível fazer. Como? O funcionário ele pode fazer o carregamento da peça. Mas com a sua senha? Não. Com a sua senha? Não, depois vai fazer. Não, não. Fica assinar e enviar depois. Exato. Mas o assinar e enviar depois, daí quem assina mas ele está querendo fazer o inverso. Não, eu quero fazer as duas coisas. As duas coisas. Não, o funcionário junta, você tem que fazer tudo. Lá, clicar no sistema, resgatar a peça, dar e juntar. Quem junta é você. Não, o funcionário junta. Mas ele quer pensar. Quem assina o final, junta é você. Sim, mas ele pode. Eu estou querendo dizer o seguinte, qualquer um pode juntar desde que a peça seja minha. A assinatura está na peça. Entendi. Eu faço, assino e ele caminha. Quem junta, não interessa quem junta a peça. Entendeu? Essa é quase que eu quero ver para ela. Alguém tem que olhar o relógio. Eu não quero olhar o relógio. É isso, desculpa. Imagina. Bom, dando sequência, então, nós teremos o sistema de processo digital e em breve nós teremos uma massa de dados, né, dentro desse banco de dados. E aí entra o quê? Entra o projeto de BI, que é o projeto de relatórios inteligentes. Né? É um software que vai se conectar no nosso banco de dados e vai trazer informações sobre o que está acontecendo no Ministério Público. Qual a quantidade de processo por especialidade? Quanto tempo um processo demora para tramitar? Qual a média disso daí, desse processo? Então, assim, trazer informações da nossa base de dados e transformar, né, essas informações em dados que possam ser analisados e fazer uma gestão bem feita, né, do que está acontecendo no Ministério Público. Porque hoje nós temos diversas bases de dados, nós não temos nenhuma ferramenta que nos dê condições de fazer uma gestão, né? Então, o objetivo do projeto de BI é isso daí. Então, transformar esse dado em informação para gestão. E sequência desse projeto, lógico, no ano que vem, 2018, nós já estamos conversando sobre o projeto de Big Data. Né? O que é o Big Data, o tal do Big Data? É começar a analisar informações não só em fontes estruturadas, em banco de dados, porque hoje grande parte da informação está em fonte não estruturada. O que é fonte não estruturada? Base não estruturada. Arquivo Word, arquivo PDF. Se a gente olhar para a questão do processo, grande parte das informações estão nesses arquivos e não na base de dados estruturada. Então, esse software, essa ferramenta,
trabalha analisando essas bases, o objetivo que é? Trazer, por exemplo, resumos de repetições, qual o tipo de sentença que tem um parecer muito parecido que de um determinado caso. Então, facilitar o dia a dia do promotor para ele dar um parecer em determinados casos. Então, o objetivo é ter uma inteligência maior aí em cima dos dados do Ministério Público. Um outro projeto que está acontecendo, já está praticamente no final, que é o aumento dos links de internet das promotorias. Então, assim, nós já aumentamos os links de internet. As promotorias que tinham 1 e 2 megas, elas foram para 4 megas todas, né? Então, nós fizemos flat isso daí. Então, hoje, nós temos uma velocidade de internet, não digo ótima, mas de boa para regular em todas as promotorias. O objetivo é ter uma internet bacana, uma internet que funcione, para a questão do processo digital e da nuvem. Então, esse projeto já está praticamente finalizado, tá? Já foi cumprido 95% dele. Atualização do parque de computadores do Ministério Público. Hoje nós temos um grande número de computadores Windows XP e Windows Vista. O objetivo é trocar todos esses computadores até o final do ano. Nós já começamos pelos computadores com Windows XP. Foi comprado no primeiro lote de 630 equipamentos. Já foi entregue a algumas promotorias. Eu não sei se alguma promotoria, né, de algum promotor aqui já recebeu. Mas estamos enviando o estado todo. O segundo lote virá com 346 máquinas. E aí, ao longo do ano, a gente vai pedir o quarto lote, quinto lote, até tirar todos os XPs e todos os Windows Vistas da nossa rede. Tem Windows 7 e Windows 10 só daqui para frente. Ô, Laércio. Oi. Isso fez com que nós pudéssemos comprar, né, computadores agora com Windows 10. Mas com esse projeto da nuvem também, nós teremos o direito de atualizar todos os computadores com Windows 7 para Windows 10. Então, sim, totalmente possível. Né? Principalmente esses notebooks aqui e os computadores que nós temos desktops com o Windows 7, eles conseguem rodar o Windows 10. Até com um desempenho um pouco melhor. Bom, então atualização do PAC, atualização do portal também. Esse é um projeto que a gente vai licitar até julho. O objetivo é trocar, né, o portal do Ministério Público por uma nova versão. A versão atual não atende mais a necessidade, né? Por exemplo, tanto nas questões de acessibilidade, tá pecando um pouco. Ele não é responsivo ao mobile. Se a gente abrir no nosso celular, pode ver que ele abre as telas pequenininhas, você tem que ficar abrindo, né, aumentando. Então o objetivo é trazer também tecnologia para o nosso portal. Então nós vamos licitar também esse projeto até julho desse ano. Outro projeto que nós estamos atuando é o sistema de voto eletrônico. Tá? Atualizar o nosso sistema de voto eletrônico e que, se tudo correr bem, até o final do ano a gente consiga realizar uma eleição votando a partir do computador da promotoria, não mais das regionais. Que desespero! Estamos tendo o apoio do procurador-geral, do subprocurador de planejamento para seguir com esse projeto. É muito tensa, viu? Que não pode dar um probleminha. Não pode. É uma responsabilidade muito grande. Então a gente está atuando no sistema para que isso seja possível em breve, né? A gente votar a partir dos computadores da promotoria. Outro projeto que a gente também vai atuar é um novo sistema da ouvidoria.
do SIC, da corregedoria. Então, nada mais é do que criar uma interface, né, do nosso sistema de processo digital para que ele se integre, né, essas áreas do Ministério Público se integrem com o nosso processo digital. A gente vê muito, por exemplo, na ouvidoria, que nasce um processo ali, ele tramita, né, tem um tratamento interno no Ministério Público, e depois tem que pegar tudo que foi feito de tramitação e digitar no SIS-MP. Então, o objetivo é trata a entrada desse pedido, né? Entrou, tem o tratamento, a saída, ok, finalizou, não, precisa abrir um processo, alguma coisa desse tipo, ele já entra no nosso sistema e já recebe o tratamento na promotoria. Então, é integrar essas áreas aí com o nosso sistema. Esse sistema de saúde mental é a linha de comunicação da integração. Exato, doutor. Esse sistema parece que está disponibilizado só para a gente falar. Eu achei que era para tratar da nossa saúde mental. Vai para o interior. Vai para o interior. Porque, assim, a gente monta esse negócio de desmamar, assim, desmanusear, por duas coisas, a ferramenta que você faz, a leitura e agregar os dados, tirar ela para a informação. Não, com certeza. Hoje o sistema atual ele funciona numa base Access, que não, infelizmente, é legado, né? É muito antigo, que não dá para abrir para a internet. Então, com a atualização e colocando ele dentro do nosso sistema, nós conseguiremos abrir. Então, assim, vai abrir para o interior todo. Vai abrir para a promotoria e para os hospitais. Perfeito, doutora. Exato, né? Por exemplo, o hospital vai ter que prestar conta ali no sistema, né? E vai ser possível a gente fazer diagnósticos a partir das informações que pensaram nisso, detonamento, sim, o nome de paciente, da preservação, da presidência. Sim, a doutora Aline está conduzindo esse projeto conosco, né? Então ela está passando todas essas necessidades e realidades que acontecem em relação a esse tema. Então nós estamos trabalhando em parceria com ela. Ela que está nos suportando em relação às informações necessárias para atender. O próximo projeto é o sistema de gestão de unidades administrativas. É até uma reivindicação antiga também da nossa engenharia, que nada mais é do que ter o cadastro dos imobiliários, ter o cadastro de infraestrutura, por exemplo, infraestrutura predial, infraestrutura de dados, né, de telefone, de rede, de computadores, de impressoras. O que a gente vê, assim, às vezes é uma disparidade muito grande de uma determinada promotoria para outra, né? O objetivo desse projeto é ter todas as promotorias cadastradas e a gente tentar equilibrar aí, né, dentro, né, dessas informações que a gente tem sobre unidades administrativas, a gestão de cada promotoria, né? Tentar igualitar tudo aí. O próximo projeto é videoconferência. A gente está trabalhando em parceria com o FINEP para trazer esse recurso de videoconferência e colocar nas regionais, né, para que possa ser feita a videoconferência com o PGJ, com os subs de planejamento e até outras instituições aí que utilizem videoconferência. O objetivo é reduzir aí, fazer com que vencer a barreira das distâncias, na verdade. Como o Fernando falou anteriormente, nós também estamos trabalhando em parceria com a escola, que é dar início na construção do EAD da escola, né, do ensino à distância, colocar no ar, né, toda essa plataforma, criar uma ilha de edição. Então a escola tem um projeto muito bacana em relação a isso. Nós estamos suportando a escola para que esse projeto aconteça. Já fizemos todo o orçamento do projeto, acho que também até o final de julho a gente licita aí várias coisas e a partir do segundo semestre nós teremos novidades sobre esse projeto de EAD. Bom, agora eu vou passar a palavra para o Fernando, peço desculpas aí por ter me alongado, mas eu acho que é importante que todos saibam o que está acontecendo, que a gente está buscando por vista tecnologia no MP. Obrigado. Bom, uma apresentação bem mais simples, bem mais rápida, tá? Na verdade, eu venho apresentar a nossa área de gestão estratégica, que foi montado recentemente, em dezembro de 2016. Né? Estamos aqui lá atrás com o Edson, que é o nosso diretor da área de gestão de projetos, e com o Mário, que é o nosso diretor da área de gestão de processos e indicadores. Né? A nossa área, como eu já disse aqui, ela tem, primeiro, um
uma questão importante. Quando a gente vai fazer uma viagem curta, fazer alguma coisa pequena, a gente normalmente não faz plano, o plano ele é mental, a gente simplesmente executa e pronto, né? Quando a gente vai construir uma casa, quando a gente vai construir um edifício, a gente normalmente faz um plano, faz um projeto, e esse é o nosso planejamento estratégico. Muitos senhores participaram aí de um processo de planejamento que nós iniciamos esse ano. O nosso planejamento estratégico já foi elaborado, já foi aprovado no Conselho Superior e hoje está aí aguardando a aprovação do órgão especial do Colégio de Procuradores. Então, em breve, nós teremos aí o planejamento estratégico do Ministério Público. Uma outra linha importante dos nossos trabalhos é a gestão dos fluxos de processo. Nós já temos feito, né, já temos realizado várias parcerias recentemente com o CAEX, nós já estamos quase entregando lá um trabalho de gestão de processos, iniciamos algumas conversas com a doutora Fernanda, com a doutora Fátima, a respeito de análise de fluxo de processos do CAU Cível, né? Então, são trabalhos para você mapear processos, identificar ali os melhores fluxos, os fluxos mais eficientes, né? Temos aqui uma parte importante também, que é a gestão de indicadores, né, de desempenho. Nós observamos no ano passado, aí, no processo de escuta de vários membros, de vários servidores, que havia uma insatisfação com relação à questão de indicadores implementados, de certa forma, como se fosse um processo de cima para baixo, por assim dizer, só para ficar claro o entendimento, né? Nós pretendemos iniciar, inclusive é um objetivo do nosso plano estratégico, pretendemos iniciar um processo de escuta junto a todos os membros, todas as promotorias de justiça, para que nós elaboremos os melhores indicadores que nos representem, que indiquem resultados do Ministério Público para a sociedade e para nós mesmos, né? Que nos motive, né? Estamos até com um paradigma muito difícil de vencer junto ao Conselho Superior, que é a ideia de nós tentarmos criar indicadores de efetividade no nosso trabalho, né? Normalmente a gente fala muito de indicadores de quantidade, indicadores de esforço, quantos processos, quantos taques. Isso, para a sociedade, não significa muita coisa, né? A sociedade quer melhoria da educação, a sociedade quer melhoria da saúde. É um desafio nacional, né, que nós podemos aí com o nosso, né, capital intelectual chegar a resultados que inclusive ajudem aí nacionalmente o Ministério Público. Então, brevemente nós iremos falar sobre esses projetos aqui de elaboração de indicadores de desempenho em todo o Ministério Público. E temos uma outra parte aqui muito importante, que é a parte de gestão de projetos, que hoje nós vamos dar um pouquinho de ênfase, né? Gestão de projetos, todas essas disciplinas são disciplinas profissionalizadas, são disciplinas largamente utilizadas em empresas de ponta, enfim. Nós estamos tentando profissionalizar um pouco mais, né, aperfeiçoar um pouco mais também a nossa metodologia administrativa, né? A gestão de projetos também é um trabalho executado que segue uma certa estrutura, né, de forma que a gente identifique aí pontos importantes e consiga realizar nossos projetos com bastante eficiência e consiga executá-los no menor custo, com o menor tempo possível, né? Bom, hoje na área de gestão de processos, nós temos aí uma grande ferramenta que está nos ajudando, que é o sistema C. Né, o sistema de gestão administrativa, como o Laércio já falou, nós iniciamos no CAEX, estamos aí há poucas semanas de liberar para todo o Ministério Público, em todas as unidades do interior, do capital, enfim, de uma forma linear, que os processos administrativos do CAEX, né, especificamente, vamos falar dele, todo ele aconteça numa plataforma digital. Então, aqueles pedidos, os envios de formulários, né, as respostas às demandas solicitadas, acontecerem totalmente agora num processo digital, né? Eu quero compartilhar aqui com os senhores uma ansiedade, uma,
uma dificuldade que a gente encontra, né? Hoje nós somos aí praticamente 7.500 pessoas, 7.500 agentes em trabalho, trabalhando no Ministério Público, né? Algo em torno de 2.000 e poucos, menos 2.100 membros, 4.000 e tantos servidores e quase 1.500, 1.700 estagiários. O desafio de comunicação para a gente é uma coisa assim impressionante. Né? Imagina, eu vi na fala ali da doutora uma ansiedade, claro, né? Nós executamos melhorias e nós temos que capacitar, né? Entregou a DocStation, como é que usa lá? É um desafio gigante, pessoal. E é um desafio que a gente precisa enfrentar junto com a instituição. Né? Atualmente nós criamos a comunicação, a nossa unidade de comunicação, ela tem exercido assim, um papel gigante de criação de peças de comunicação. WhatsApp, e-mail, vídeos institucionais, tem tido um esforço gigante. Mas nós percebemos que, mesmo assim, a comunicação ela não tem acontecido da forma que nós esperamos, com a capilaridade, com a eficácia que nós esperamos. Né? Então, eu vou, inclusive, mostrar aqui para os senhores um videozinho institucional que foi elaborado pela comunicação. Peço, por gentileza, só um minuto de atenção. Deu play? Cadê o volume? Aqui vai. Deixa eu só. Desculpem só um minutinho, gente. Então, vamos lá, assim, né? Meu objetivo não era necessariamente mostrar o vídeo, era fazer essa pergunta que eu vou fazer agora.
Quem assistiu esse vídeo antes de eu mostrar aqui hoje? Por favor, levante a mão. Três pessoas. Então isso é justamente para compartilhar essa ansiedade que a gente tem em relação à comunicação. Esse vídeo ele foi elaborado pela área de comunicação e foi enviado por e-mail para todos nós, todos tínhamos acesso e todo lugar que nós passamos, nós já fizemos a apresentação desse sistema para aproximadamente umas 150 pessoas no Ministério Público e normalmente o índice de pessoas que viram o vídeo é praticamente esse. Muito baixo. E assim, como que nós vamos capacitar os servidores a usar esses sistemas? Tem que ser por videoaula. Né? Como que nós vamos comunicar que as videoaulas estão sendo disponibilizadas? Hoje por e-mail, WhatsApp. Né? A gente tem um canal de comunicação via WhatsApp que a pessoa precisa se inscrever, ela precisa mandar o número dela e tudo. Hoje nós temos aproximadamente 1.700 pessoas de quase 7.500. Então, uma dificuldade que eu preciso compartilhar com os senhores, porque nós precisaremos necessariamente encontrar uma solução. Mas aí, eventualmente, como até como sugestão, conversar com a administração, para que, até como nessa ideia de realmente capacitação, se criar como se fosse uma obrigação, um cumprimento que o funcionário tem que seguir. Ele tem que estar lá sentado, ou pelo menos tem o computador tá ligado, para cumprir, para de alguma forma vocês controlarem que aquilo foi assistido ou mudou em algum momento. Isso. E o funcionário dá um retorno, sei lá, de alguma forma, talvez, não sei. Perfeito, doutora. A gente realmente tem que pensar nisso hoje, para tentar encontrar soluções. Hoje, uma das formas... Fazer isso de casa, né? Hoje, uma das formas que a gente tem encontrado e tem dado um pouco mais de eficácia... Mas eu acho que é importante, porque senão... Fundamental. Através dos diretores de áreas regionais, hoje nós temos aí uma quantidade de diretores de diretorias regionais, e nós fazermos o envio disso institucionalmente via e-mail para lá, comunicar via videoconferência com os diretores de áreas regionais, e os diretores de áreas regionais nos ajudar a verbalizar isso. Né? É bem importante, olha aí, sair comunicando isso, nos ajudar a capilarizar essa comunicação. Talvez assim, os promotores a gente tem que fazer até frequência, o funcionário a cada 6 meses, até conceituar os funcionários, assim, né? De certa forma, é um... Exatamente. O SEI, por exemplo... O funcionário que teve essa atenção, né? Enfim, assistiu, se preocupou com isso, é uma forma também de ser conceituado como que está preocupado aí para se manter atualizado. Isso né? Você então, com o curso de digitalização, com a convocação dos funcionários, foi ao vivo, então todos estavam presentes. Seria uma forma... A doutora está comentando sobre um ponto positivo. Por exemplo, um projeto da digitalização, né, do escaneamento dos inquéritos, tem acontecido dessa forma. Né? O doutor Edir publica no Diário Oficial, né, dizendo, os funcionários... Convocação. E por incrível que pareça, é feito via Skype esse treinamento. E assim, eles aprendem muito fácil, muito rápido, e são poucos problemas. Os problemas quando ocorrem na digitalização... É por questões que, assim, eu coloquei na fila errada por um descuido, ou... mas, assim, está indo super bem esse projeto, impressionante. Ótimo. Então, nós vamos aí encontrar, com certeza, nós encontraremos uma solução. Essa é uma ótima, né? A gente... Então, vocês mencionaram Skype. Eu e o Bolso quisermos já fazer reunião com o Skype, pedir, faz uns 3 meses, Skype, meu computador. Tecnológico. Até hoje não veio nada. A gente está conversando à noite de uma casa para outra, né, Valcir? Então, aí, eu acho que é legal, né? Mas a senhora pediu o Logstage? Eu tenho ele, mas eu não tenho Skype. Não tem Skype? Não, eu pedi para instalar. Não instalar? E pelo EMI, você não consegue fazer a conferência por vídeo? Pelo EMI, não. Então, tem que ser só pelo Skype. Vídeo e Skype. O início é só texto. É só
só texto. E também quantos anos faz que nós temos ele? Ah, muitos anos, uns 10, né? Ah, diminuiu muito a frequência de utilização. Mensagem instantânea. Instantânea. Eu usei uma vez. E não responderam do outro lado. Da florzinha, né? Não, não. ICQ, isso aí é muito velho, não fala disso. Isso é muito velho, nem fala do ICQ que você vai revelar a idade. Bom, pessoal, e uma sequência que a gente tem usado para implementar o C é uma sequência de mapeamento dos processos para a gente aperfeiçoar os fluxos, né? A sequência de capacitação e logo na sequência aqui a implementação propriamente dita do SEI, né? Aqui eu vou falar rapidamente sobre a questão de projetos. Eu quero tentar passar isso para os senhores da forma dos benefícios que os senhores terão em participar dessas questões da gestão de projetos. Bom, hoje nós temos mapeado, nós vimos aí o Laércio apresentando aí cerca de 15 projetos. Hoje nós temos mapeados na instituição 37 projetos, né, em andamento. Então soma-se aos 15 que já foram apresentados, mais uma enormidade de projetos acontecendo. E eu vim para cá com uma fala totalmente equivocada, senhores. Eu preciso dizer isso francamente. Eu vim aqui com o pensamento de que o Ministério Público de São Paulo precisa se tornar uma máquina de projetos. E aí, nessa tarde de hoje, eu percebi que eu estava equivocado, porque o Ministério Público é uma máquina de projetos, né? Eu vi aqui a fala do Dr. Sérgio com a questão da revisão do plano diretor, e aí na apresentação dele, logo na sequência, o Dr. Valcir já fez aí uma sugestão de que isso se torne uma regulamentação, né? O que que é isso, né? O que seria esse estudo que geraria uma regulamentação e se tornar uma regulamentação vai beneficiar o Estado inteiro? Isso é um projeto, né? Nós vimos na fala do Dr. Mustafa a questão dos médicos, né? Uma economia de quase 700 mil reais para um Estado, uma coisa impressionante, né? E aí falou-se da questão do moral do médico, de uma ajuda, né, para que os próprios munícipes sejam, né, exerçam a cidadania, façam o controle dessa questão. Isso é um projeto, se isso se torna uma regulamentação, isso beneficia o Estado inteiro, é um projeto, evidentemente, né? Tantos outros, né? O projeto do Dr. Valcir entregou o projeto pronto, praticamente, né? Com TAP, né, termo de abertura de projeto, com fluxo de projeto. Uma coisa incrível, né, que pode gerar aí um benefício gigantesco para todo o Estado e se tornar aí uma regra, né, de conduta para todos nós. Isso é um grande projeto. Eu quero mostrar para os senhores um gráfico que é bem antigo. Um gráfico do Prêmio Nacional de Projetos do Conselho Nacional do Ministério Público. O Ministério Público de São Paulo, em 2014, ele escreveu 0 projetos. Em 2015, ele escreveu 1 projeto. Em 2016, 2 projetos. Nós temos muito mais projetos. E os nossos projetos, eles têm potencial enorme. Só de ouvir aqui, e eu sou leigo, gente. Sou leigo, e só de ouvir aqui na fala dos senhores, eu percebo que os projetos do Ministério Público de São Paulo tem um potencial nacional gigantesco. Na aula aqui do professor Fernando, a questão que foi levantada, por exemplo, de orçamento, poxa, se gerar uma ferramenta básica, foi a doutora Ana que perguntou, né? Se gerar ali uma estrutura simplificada, eu tenho certeza que esse problema acontece no Brasil inteiro. E se a gente transformar isso num projeto, né, ter um gerente ali, alguém que goste do tema, que vá à frente e enfrente isso por alguns anos, mas que a gente entregue um resultado que vai beneficiar o Brasil inteiro, vai beneficiar São Paulo, vai beneficiar o Brasil inteiro. O Dr. Valcir falou dos projetos dele, tem projeto que nasceu em 2010, Dr. Valcir, e hoje a gente está colhendo resultados
Qual que é a questão, então? A gente precisa escrever os nossos projetos. A gente precisa transformar os nossos projetos, colocá-los numa estrutura que atenda certos requisitos, até para eles concorrerem nacionalmente, né? E aí, a nossa área de gestão estratégica, está ali com uma mesinha no fundo, senhores, vamos lá, estou pensando. E eu peço para os senhores que a gente converse mais, tá? Eu peço para os senhores que a gente realmente volte a se falar, que a gente realmente transforme essas questões que foram abordadas em projetos, seguindo uma certa estrutura de projetos. Porque projetos, assim como todas as questões que estão sendo colocadas, eles também têm assim, um certo corpo, né? Existe uma ferramenta que se chama TAP, que é o termo de abertura de projetos, que ele traz vários pontos importantes que devem ser pensados, que muitas vezes quando a gente elabora um projeto de uma forma mais simples, a gente acaba não levando em consideração, né? Então é importante que a gente, né, transforme essas nossas ideias em TAPs, em projetos institucionais, para que a gente consiga ganhar prêmios. Em 2015 nós ganhamos um prêmio nacional do Conselho. 2015, com um projeto escrito, nós ganhamos um prêmio 100% de aproveitamento. Isso é por herói, tá ali. Olha Goiás. Olha Goiás, 20. Foi 2016. É 16. É. Vocês me pegaram. Mas olha aqui, gente. 10, 11 projetos, 12 projetos. A gente com, né, eficácia 100%. Porque a qualidade dos nossos projetos, senhores, aqui a discussão é muito rica. Então, eu acredito muito nos projetos que a gente está falando aqui nessa semana. E eu quero conversar novamente com os senhores. Né? A nossa área, eu esqueci de dizer isso, mas a nossa área ela foi instituída no Ministério Público para dar suporte aos senhores nas questões administrativas. Nós somos consultores. Né? Nós vamos falar em vários estados, em contrato com consultorias que custam milhões. Nós, infelizmente, não custamos milhões, né? A gente gostaria de custar um pouco mais. Mas nós queremos trazer milhões de benefícios para o estado de São Paulo e para o Brasil. Eu fiz um curso de gestão de projetos sociais, a metodologia PMI, Management Institute. Realmente a gente não tem ideia quanto a gente não sabe. Por exemplo, são várias ferramentas que dá para desenvolver. Uma delas, por exemplo, é o stakeholder. Nesse meu projeto, quem que interessa? Então o prefeito interessa, esse quer me prejudicar, etc. Eu dou alguns pontos e aí eu fico em cima. Tem metodologias para dar um telefonema para o prefeito, porque ele tem o ponto 5, ele é o que mais interessa, por exemplo. E aí a gente fica cercando. E isso é batata, né? Porque a partir do momento que você não fomenta, você deixa de ligar, você deixa de contatar a prefeitura, ao longo do tempo ela vai te esquecendo. Isso é uma coisinha, tem várias. Eu fiz um curso de 3 meses, muito rápido, fiz o TAP, mas foi insuficiente. Porque o TAP é o termo de abertura, é um papel, né? Então, eu não tinha capacidade de gerenciar, né? E o que eu mais senti nesses 5 anos do projeto foi justamente a falta de alguém que pudesse... Hoje, certamente, o projeto seria outra realidade se tivesse alguém por trás para me ajudar, né? E eu tenho certeza que com todos os colegas, né, que trabalham no projeto. Doutor, o senhor fala riquíssima, ele trouxe questões assim, pontuais. É que assim, nós até pensamos, vamos trazer um TAP, né? Mas não seria algo tratar risco, tratar justificativa de projetos. Tem muitas questões que são um pouco mais técnicas que a gente justamente não teria tempo de falar. Mas eu volto a dizer, quero conversar novamente com os senhores. O Edson está ali atrás, quer conversar com os senhores também. Eu, Edson. Estou um pouco rouco. Quando eu entrei hoje aqui, minha voz sumiu um pouco. Quer dar um, quer falar? Eu não sei, eu até gostaria. Doutor, ela quer fazer uma pergunta. Eu só uma sugestão que eu vi na página do MP, muito bom. Ele está
Ele já está em processo. Ele é um dos 37 que nós temos operados. É, Maximiliano. É filho da Max. Não só esse. Tem, nossa, tem projetos brilhantíssimos. Tem um projeto, tem quando você vai aqui, tem um projeto de carro elétrico. Tem muita coisa, gente. Tem muita coisa, olha. Oportunamente nós com certeza falaremos disso. Na nossa página do CGE, vou convidá-los a visitar, hoje está um pouco desatualizado, mas o nosso portfólio de projetos ele vai estar lá. Todos os projetos que estão em andamento, vocês vão clicar lá, vocês vão encontrar o TAP, vocês vão ver toda a história do projeto, tá? E muitas vezes são projetos que nos interessam, né? A gente quer participar, a gente pode dar sugestões, né, no projeto, enfim. Você teve que fazer essa sugestão, perguntar. Nada de colega fazendo um quadradinho, né? Ah, colega, colega. CD, mas o projeto dele, o resultado é muito palpável, né? Pô, o cara tem pai, né? Mas o resultado do dia, assim, tá sendo superado no capital. É, então. O capital do pai, o país inteiro isso aí. O país inteiro. Mas parece que é verdade. Não, é que é bom para a instituição. Né? Perfeito, doutor. Desculpa minha voz, eu entrei hoje em minutos e acho que fechou um pouquinho, mas acho que dá para concluir. Meu nome é Edson, eu sou da diretoria de gestão de projetos e eu acho muito interessante essa oportunidade aqui para explanar para vocês todos a questão da importância de gestão de projetos. De como bem disse o doutor Fábio, e tem que ter uma pessoa de gestão de projetos para estar fomentando, para estar ajudando vocês nessa caminhada até o sucesso do projeto. Não pode parar. Muitas vezes você tem uma ideia que surge que vai resolver um problema não só da sua promotoria, não só da sua unidade, mas do Ministério Público inteiro e até às vezes isso pode ir para outros Ministérios Públicos. E a gente não sabe como proceder com esse projeto. Para isso, hoje nós temos uma diretoria de gestão de projetos, para ajudar justamente vocês. E como eu faço isso? Bom, inicialmente o Fernando já falou, preenche um TAP, tem um termo de abertura de projetos. Mas não é só isso, termos de abertura de projeto, que é o contrato, né? É o contrato do seu projeto que ele vai iniciar com todos os atributos do seu projeto. Nós temos várias técnicas, hoje internacional, como a PMI, como o Dr. Fábio bem disse, e a gente segue, não essa metodologia, mais fácil, mas esse padrão, ou a PMBOK, que está na quinta edição hoje, que é um livro que o Instituto da PMI escreveu como padrão de projeto. Nós temos várias técnicas para manter, né, para elaborar, para estruturar o seu projeto. Então nós temos condições de ajudar muito. Né? E vai vir, já temos hoje 35 projetos em andamento. Para saber, eu estou numa área, fui criada, eu estou nessa área desde março, agora, e a gente já está com 35 projetos em andamento. Junto com o apoio do Dr. Fábio, do Dr. Paulo, que é muito importante esse apoio. E é assim, a gente tem um rito. Toda vez que tem um termo de abertura, eles fazem uma reunião de kickoff. O que é essa reunião? É o start inicial do projeto junto com o Dr. Paulo. Doutora Dani, o Fernando está aqui agora. Ele foi um dos, né, que tem ele foi um dos projetos dele também que está em andamento, que iniciou com a gente, que já está em andamento. Teve reunião até com o PGJ e está muito bom esse projeto. Então, nós estamos aqui mesmo para fomentar essa discussão de gestão de projetos e motivá-los para que, se tiver uma ideia que acha que vai mudar o Ministério Público, que vai trazer resultado para a sociedade, pode contratar o Centro de Gestão Estratégica. Ok? O Rio de Janeiro, em 2013, montou essa história de projetos, se assim ele chamava. Em 2014, como vocês mostraram, começou a subir o número de projetos. Em 2015. Inscrito no CNMP, no banco de projetos. Não, esses aí são os inscritos. Sim.
Sim. Pois é, então, 2013 foi criado, 2014 começaram a aparecer os projetos, 15 aumentou demais. Sim. E aí caiu em 16 porque estiveram em crise. Eu não sei se existe esse escritório ainda, mas isso mostra o que a gente precisava mesmo. Mas a expectativa é, já estamos motivados. Nosso gás de motivação é o Dr. Fábio. Todo mundo conhece, sabe como que ele é. Dr. Fábio Michara e o Dr. Paulo. E a gente está tentando transmitir essa motivação para vocês. Para que a gente, vamos lá, vamos melhorar o Ministério Público, vamos dar mais resultado para a sociedade. Vamos, né, concluir todos os projetos aí, que não fique só aí no nosso pensamento, nas nossas ideias, e amanhã a gente olha para trás e fala, puxa, poderia ter implantado isso, lá na Bahia, vamos trazer para cá. São Paulo está na hora de, o Ministério Público de São Paulo está na hora de mostrar, sabe? Em vez de trazer um projeto de lá para cá, vamos ceder projetos agora. Eu acho que esse é o momento, tá? Então fica aqui a nossa motivação. Por favor, vamos. Na escola superior foi feito o curso de aperfeiçoamento do agente político, do Ministério Público Brasileiro, bem escolhido aqui, desse eu sou também. E esse curso é um curso de aperfeiçoamento, e eles terminavam com a apresentação de projetos de intervenção na realidade prática da promotoria. Então, acho que é uma coisa que provou a gestão da escola. Isso não sei se tem continuidade, mas parece que vai ser feito o segundo curso de aperfeiçoamento para a gente político, mas pela Escola Nacional. Acho que temos aqui vários integrantes da administração superior, acho que é uma ideia interessante para fomentar essa cultura de trabalhar em cima de projetos de intervenção. Acho que foi publicado, teve uma edição, né, dos projetos. Teve uma edição da revista da escola que alguns projetos foram lá publicados. Não foram todos. Foi uma seleção que era enviada para publicar todos. Né? Eram aproximadamente 25 cursistas de São Paulo e 25 do restante do Brasil. Então, alguns projetos foram selecionados e publicados lá. Mas isso tem registro da escola desses projetos lá. Todos eles. De qualquer forma, a ideia é fomentar, né? Esses cursos que terminem com a elaboração de um projeto de intervenção. E aí, com a assessoria de vocês, teria muito mais bacana esse programa. Né? Fazia parte da gestão da escola também. E foi buscar em Minas. Minas tem uma tradição de projeto de intervenção. Tinha colega de Minas dentro do curso, então foi meio que um modelo que a gente se espelhou para a elaboração dos nossos projetos. Agora, com uma assessoria especializada com vocês, aí a gente tem um negócio que vai dar adiante mesmo. Então, nós estamos ali no cantinho, vou pedir para que vocês nos visitem, nós vamos pegar o e-mail de vocês, telefone, alguns dados, e aí nós nos colocamos à inteira disposição. Ah, vamos fazer um cursinho básico? Olha, a gente está à inteira disposição da instituição para o que for necessário, tá bom? Paciente. Aí está aí a nossa página. Pedir o seguinte, agradecer ao Fernando Laércio, dizer que amanhã a nossa intenção é efetivamente começar às 9 horas. Na medida do possível, nós temos 13 projetos no nosso dia de sábado. Né? E, então vai ser corrido. Se a gente atrasar, acaba comprometendo o finalzinho. Tá bom? Muito obrigado, por estar na nossa vitória. Só para o tema de alguma coisa. Vamos fazer.